é verdade. Não é uma fantasia, é realidade. João caiu quando avistou, e veja como ele o comparou. É como o sol se reluzindo. O rosto de Jesus é muito lindo. Ele é lindo, lindo. Ele é Jesus de Nazaré. Ele é os pés de meu Jesus são muito lindos. João viu, são reluzentes. É como um latão incandescente. As suas mãos estão marcadas, os seus cabelos brancos. Os cabelos de Jesus também são lindos. Ele é lindo, lindo. Ele é Jesus de Nazaré. Ele é Pão da Vida. 24 horas com você. Rádio. Fortaleza mais nós. Irmão Franco, a sua esposa, cunhada. Cadê as palmas para Jesus aí, povo de Deus? Eita, Deus bom. Chegou a comida quentinha. Tem um chocolate. Vocês gostam do chocolatezinho também? Pronto. Cadê Marco Antônio com chocolate para dar distribuindo? Peraí, que tem um chocolate. Cadê o chocolate? Mas cadê mais saco para dar para elas aqui para distribuir também? Marco Antônio. Tá, já, pronto aqui. Pega o chocolate tem para as irmãs distribuir, Marco Antônio. Pode entregar para elas aqui, distribuir também. E aí, meu amado, como é que você tá, rapaz? Tudo bom. Glória a Deus, né? Graças a Deus, na paz de Deus. Sempre em Deus. É, sim. Sempre em Deus. Tudo na paz, né? Na paz. Vamos pegar. Quer um chocolatezinho? Se ele dá um, eu levo lá para dentro. Pronto, cadê, Marco? Tem mais saco aí? Pega aí. Olha que vai dar para você levar para o seu neto. Opa! Como é o nome do neto? Paulo Kevin. Paulo Kevin. Vixe, o nome é bonito. Paulo Kevin. Vamos lá. Vamos lá, firme, né?
Tá aí, tá bom? Pegou o chocolatezinho, não? Pegou. Aí, o chocolatezinho aí, ó. Pronto, Paulo Kevin, tá aí o 2 pro Paulo Kevin. Pega só um pouquinho aí, aí. Graças a Deus. Ô, glória. Pegou o chocolatezinho, pegou? Peguei. Vai com Deus. Cuidado pra derramar. Bom, aqui eu vou botar aqui dentro do amor. Eu te alogo. Tá buchuda? Eu vou arranjar pra você. Ano? Uma tem 2 anos e a outra tem 3. Não, eu trago pra você. Duas redes. Sobre o domingo que vem, eu trago. Trago. Olha o chocolatinho a ele aqui, ó. Já deu, já? Pronto, vai com Deus. Pegou o chocolate? Já. Tá certo. Espera só um pouquinho. Pronto, uma hora. Espera um pouquinho. Deus abençoe, viu? Como é seu nome? Antônio. Toninho. Pode não, Toninho. Deus abençoe a senhora. Pegou o chocolatinho? Pegou. E aí, César? Tudo bom? Deus abençoe. Pegou o chocolate? Com Deus. Tá perdido, levar pra lá? Tá. Você viu? Se der, me mostra. Dá pra não derramar, vai derramar seu comigo. Dá pra não derramar. Tem que derramar. Tem bem pertinho. É o pastor Magno. Conhece o Magno? Não, é Magno. Magno foi do tráfico. É pastor hoje. Sagrado como sempre, viu, colega dele? E aí, cara. E essa barriga desse tamanho? Tô com 3 meses. Eita, bora, tá ali, vai. Na batalha. Três meses. Eita, glória. É a primeira vez que eu tenho a salvação do meu coração. Jesus, que toca o coração da igreja para ajudar. Vamos. Eu lembro você na rádio. Márcia, minha amiga. E o Espírito Santo proteja vocês. É, Carlos, pega tudo ela aí. Então vamos. E aí? Pega o chocolate aí, pronto, vai lá, pronto. Valeu mais um daqui. Pronto. Meu Deus. Vá. Quer mais uma? Deixa eles. Toma. Quer mais uma água? É mais chocolate? Agora tem mais leite ou chocolate para ela aqui? Vai lá para a buchuda de novo, não, tá? Capaz de ser, você não está descansando a mulher, não. Dá pra fazer outra coisa, né? Só fazer menino, né? Ele passou, obrigado. Você lembra dele? Lembra dele que ele tava quase perdendo o braço?
É verdade. A gente tratou dele aí, ó. Graças a Deus, salvou o braço. Foi. Graças a Deus. Pegado. Como é que tá aqui? Deixa eu ver. Tem dois pontos pra fazer aí. Já o guarda aqui, quando a gente vem por aqui. Mas dê só uma pra ele aí. Vê. Já comeu aquela? Vamos lá. Pronto. Vá com Deus. Deus abençoe, viu? Tudo bom, Chico? Vai, meu filho. Isso aqui eu vou levar na casa do pai. E aí? Vamos. Chico, tudo bom, Chico? É claro, tudo bom? Um negócio ali com você. Marcador, pega ali, ajuda que ele está presente. Pega ali. Você é pra cima da gente. Vou lá. Deus abençoe, viu? Deus abençoe. Chico, eu queria. Toma rua ali. Arthur, dê outra pra ele aqui. Vai levar a jantar. Pode pegar lá. Tá, eu trago com você. Pega aí pra ele. Eu tava com a cara de ajeitar. Depois que cortaram um milhão e quinhentas mil famílias foram cortadas. E por incrível que pareça, a maioria foi aqui do Nordeste. A maioria foi aqui. E hoje vocês estão aí comigo nessa obra. A gente encontra muitas pessoas pegando essa comida aqui. Pessoas que não moram na rua. Mas como é que você nega uma quentinha para uma criança? Para uma vovozinha? Que chega e diz... Aqui mesmo, outro dia vocês viram aí ao vivo. A irmã dizendo... Eu não sou morador, mas lá em casa não tenho comer. Então eu sei que vocês estão distribuindo, eu vim aqui pegar para matar minha filha. Como é que você nega uma criatura dessa? Eu não posso negar. Trabalho com dinheiro dos dízimos e ofertas de vocês. Mas eu tenho certeza que vocês que ajudam essa obra. Se eu negasse, vocês não gostavam. Eu como pastor, à frente de uma obra dessa... Negasse um prato de comida a um coitado, vocês iam dizer o quê? Rapaz, o pastor está negando. Não posso negar porque vocês também não negam. Quem é dizimista, quem é ofertante, quem gosta de ajudar uma obra como essa, jamais diria não para... Vocês vão ver criança ali agora. Já tem ali. Que ficam algumas crianças com famílias esperando. Junto com as suas famílias para pegar comida. Como é que você tem uma criatura dessa? Tem como. Olha aí, criança pendurada aí na manha. Tá vendo aí? Um milhão e meio de famílias. É. Colocar aí uma família, no mínimo três pessoas, é gente mais. Agora ela vai receber o chocolate, né? Olha lá.
lá, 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 lá. Você, aí você veja que as suas podem combinar. Se sobrar ali, a gente volta. É porque tem um bocado na frente aí. Tem chocolate, ele vai pegando chocolate aí, aí, ó. Ali na frente. Aí, chocolate, a bichinha gritando. Chocolate. Tá vendo, ela tá ali distribuindo. Ganhou dois chocolates, né, menina? Alegria, ganhei dois. Deus abençoe. Ei, mandou outra. Tá. Porque vai sobrar mesmo. Isso aí, só foi tudo. Quero que ela tenha condição. Valeu. Deus abençoe. Não há quentinha dessa, mata a fome, Adriano. Eu não consigo comer duas. Para mim é suficiente uma. Mas quem tem uma fome braba dessa daí, meu irmão? O cara passa dois dias de ontem para hoje sem comer nada. Tem muitos aí que estão desde ontem, meu Deus, sem comer nada. Por quê? Porque fechou o comércio, fechou lanchonete, fechou tudo, restaurante. Aqui numa rua deserta dessa, sem ninguém. Aí o cara come mesmo. Não é bicho dessa ligeiro. Marcelinho, enquanto a gente está distribuindo, ele engole logo que é para dizer, já acabei, me dê outra. Ele está internado. E falar que ele estava numa clínica aí. Não sei nem quem foi que levou ele, rapaz. Tantas vezes não quis. Aí, ó. Bebezinho. Bem gordinho. Estefan, essa gordinha. Essa gordinha era casada, tinha a casa dela, a vida dela, tudo. Largou o marido, largou os filhos, veio pra rua. Aí hoje vive com esse moreno aqui. Os filhos já estão rapaz. Ei, Estefan, vem cá. Sentiu mais nada, não? Sentiu mais nada, não? Graças a Deus. A cabeça não tá doendo mais, não? E aí, papai, como é que você tá? Tá doente? Pegou a sua ali já? Tá lá na clínica. Mas agora, depois do carnaval, você vai ter certeza. Você vai ficar um profissional de primeira mesmo. Deus. Vem cá, só pra ver você. Você tá com quantos anos na rua? Mais de 20 anos na rua. Você está com quantos anos de idade? Pronto, 41. Você é um homem novo ainda. Dá tempo ainda trabalhar, construir sua vida. E sua esposa, seus filhos, sua casa, seu carro. Deu-lhe tudo. Vai dar. Você vai ser mais um exemplo para o meu, viu? Você vai me ajudar muito lá também. Sim. Você tá doidão, mas você vai. Só as tiras. Pois tá. Também tá vendo quantos tem aí precisando, né? Vai lá pegar, vamos comer. Olha lá. Tem chocolate aí. Tá lá, aquela de branquinho lá, aquela de cabelo limpo. Vai lá. Aumentou muito a quantidade, acho que os irmãos estão acompanhando a gente aí. Os irmãos têm percebido que aumentou muito a quantidade de moradores de rua.
aumentou bastante, bastante mesmo. Aumentou bastante. Bastante. Né? Né? A quantidade de pessoas que hoje moram na rua. Pessoas que vivem nesse sofrimento aí, meu irmão. E aí, mulher? Tá? Não. Ele levou facada. Sim, foi ele. Eu fiquei sabendo, não sabia. Como é que ele tá? Tá muito bem, mas eu queria falar com o senhor, se andar junto com as fraldas. Você tá ficando aqui, não? Eu tô ficando com a fralda aí. Vou fazer o seguinte, eu vou comprar umas fraldas pra ele e vou deixar lá no Narciso. Não, eu quero um presente, eu levo e digo o senhor. Aquela mulher lá, pra que fazer essa mídia, não sei o quê. Se quiser, vou voltar. Pois fique por aqui, quando eu terminar aqui, vou comprar e vou deixar. Eu vou pra lá do meio dele hoje. Pronto, pois fique por aqui. Por favor. Eu compro. Fralda pra ele, eu acho que tem que ser média, né? Não, é mais G. É G? G. É? Pronto. Fica aí. Tá certo. Lencinho, pra poder limpar aí. Tá certo. Pode. Você lembra dela, né? Ela disse que não era de rua, que vivia na rua do homem dela. Foi semana passada, deram um bocado de facada nele no hospital. O cara furou ele várias vezes. Essa vida da rua. Aqui é que tá ali. Ei, velho, onde é que você tava, rapaz? Olha a mulher, a característica da mulher que usa crack. Olha as pernas. As pernas bem fininhas, tá vendo? Isso aí é característica. Especialmente quem usa essa droga, porque a pessoa não bebe água, não se alimenta direito, fica desidratada e começa a ter esses problemas. Estou vendo aqui, Adriano, estou acompanhando aqui, deixa eu ver. Estou acompanhando a live aqui, Maria Paixão, grande abraço. A irmã Maria Estênico, né? Luciano Oliveira. Deus abençoe as irmãs que estão com a gente aqui. Louvado seja Jesus. Maria Auxiliadora também está conosco. Esse trabalho maravilhoso que estamos fazendo aqui, irmãos, é um trabalho que a gente já faz há 10 anos. Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe a vida de vocês que estão conosco nesta obra. Glória ao nome de Jesus. Vamos já parar ali em frente ao museu. É a nossa parada final. Né? Quero aqui abraçar com carinho a Maria Aparecida, André Moura. Lá do Rio Grande do Sul. Nossos irmãos do Rio Grande do Sul estão conosco, né? Deus abençoe a vida de vocês. A irmã Luciana Freitas, enfermeira lá da Bahia. Deus abençoe a Adriana Ribeiro. Deus abençoe vocês que estão aqui conosco. Glória a Deus. Cláudio Jarrusso. O dia hoje está meio assim, como nublado, vai chover, tomara que chova mesmo, está tremendo. O calor aqui está terrível. Essa é a nossa cidade quente. Nós temos hoje aqui conosco, nesta obra, o irmão Fran. Lá de Fortaleza, sua esposa, sua cunhada, vieram com as filhas, o irmão Fran. Visitando a Pão da Vida aqui, pertence à Igreja Batista Ágape, mas é Pão da Vida à distância, né?
Quero mandar, um abraço para o pastor da Igreja Batista Águia, grande abraço a ele lá em Fortaleza. Graças a Deus, ele falar com o pastor é uma bênção, né? Olha quem está aí. Olha a alegria dela. Aí vou te falar, aí não tem tempo ruim não, viu? Ele é Cleide. Ele é conhecido na Pão da Vida. Tem um bocado aqui, ó. Vem cá, minha filha. Você sabe que o povo está querendo ganhar você? Não, você é conhecida pela sua alegria. Olha pra cá, o povo está ali vendo aqui. Tá com raiva. Depois vamos marcar quarta-feira. Toda quarta-feira eu venho, eu vou. Tá aqui a minha. Pegou o chocolate, não? Acabou? Rapaz, 5 sacos de chocolate, não tem pra nem passar. Acabou. Tem que comprar mais chocolate, né? Eu gosto. Você gosta? Eu gosto. Toma. E ele já pensou. Aí alegre, né? Eita glória! Está com você. Hoje é sábado, dia 3 de fevereiro de 2023. Estamos ao vivo. Vem nas ondas do rádio. Vamos adorar, vamos glorificar, vamos exaltar o nome santo e poderoso do Senhor Jesus Cristo. Jesus em primeiro lugar. Eita glória! Agora são 10 horas mais 30 minutinhos aqui em Rádio e TV Pão da Vida, glorificando, exaltando o nome santo de Jesus. Como é que tá seu sábado, né? A pastora Ângela hoje está indo para a cidade de Antônio Martins e está na estrada agora, né? Onde vai acontecer na Igreja Pão da Vida da cidade de Antônio Martins uma grande ação social do amor em ação. Toda a equipe Pão da Vida está em direção a Antônio Martins para fazer uma ação social maravilhosa que depois nós vamos mostrar em vídeo para você, a alegria das crianças em receber material escolar, das mães em receber cesta básica, o leite lá da casa, da fazenda do pai, uma bênção de Deus. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Estava procurando e encontrou. Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Bom dia, povo santo, povo amado, povo querido, povo cheio do Espírito Santo. A partir de agora, nós estamos conectados com os céus. Para dar glória, para louvar, para adorar. O santo e poderoso nome de Jesus Cristo. No ar, mais um culto no seu lar. Dê o like aí, hein? Dá o like, inscreve-se aqui no canal, compartilha, chama o povo para adorar, porque nós vamos glorificar. Adorador de verdade fica no Santo dos Santos, porque não sabe viver em outro lugar. Muito bem, amados, queridos de Deus, vamos começar orando. Igreja, ore com o pastor Chico Chagas, pedindo a Deus a direção deste culto no lar. Maravilhoso Pai, Santo Deus. Paizinho querido, Deus amado, nós estamos aqui na tua presença, Pai. Ah, Pai, para te dar glória. Para agradecer, Deus, porque mais uma semana está se finalizando. É, Deus, hoje é sábado. Muitos tiveram uma semana terrível, Pai.
Muitos tiveram sonhos frustrados, muitos perderam seu emprego, muitos bateram em tantas portas, Deus, e as portas estavam fechadas. Mas, Deus, nós sabemos que o Senhor é o Deus que abre as portas. Teu é o poder, a honra e a glória, e é por isso que nós estamos aqui, Pai, pedindo, Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor atenda as orações que saem das nossas bocas, dos nossos corações. Que o Senhor abençoe, Deus, poderosamente todos que estão aqui, Senhor, para ouvir a Tua Palavra. Os que vão chegar daqui a pouco, os que vão assistir em outros dias, em outros horários, Paizinho, abençoa-os. Enche-os da Tua santa e maravilhosa presença. Ah, Pai, eu quero Te pedir, Deus, a Sua bênção, meu Deus, sobre a vida dos dizimistas, dos ofertantes, dos que têm votos e propósitos, dos que ajudam esta obra, Deus, alimentar moradores de rua, famílias carentes, crianças pobres. O leite chega à mesa da criança pobre, Deus, graças ao coração maravilhoso dos Teus filhos e filhas. Então, Pai, multiplica nesses corações. Enche, Deus, da Tua santa e maravilhosa presença. Da saúde, paz, felicidade e prosperidade. Enche, Deus, do Teu amor, do Teu carinho, dos Teus cuidados. Abençoa, meu Pai, a todos poderosamente no nome santo de Jesus Cristo. Pai, atende as orações dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, dos que sabem que esta obra é Tua, nasceu no Teu coração. Porque é isso, meu Paizinho, que nós pedimos e agradecemos, Pai. Em nome do Teu Filho amado Jesus, Teu Filho Deus que está sempre, Senhor, aqui, o Senhor Jesus Cristo, sempre presente em nossas vidas. Obrigado pelo Teu Santo Espírito, obrigado pelo Teu amor, que traz para nós a mensagem de salvação da cruz do Calvário. Muito obrigado, Pai. Abençoa a todos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Igreja Santa. Igreja cheia do poder de Deus. Igreja que nasceu para vencer. Eita, Deus poderoso, Deus grande, Deus maravilhoso. Olha, um abraço, amados que estão ligados conosco, você que já está conectados aqui. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe a sua família, Deus encha você de paz, de saúde e de felicidade. Nós queremos abraçar com muito carinho todos que estão ligados aqui nesse canal de bênção, operando em 9 plataformas digitais. Deus abençoe a todos que fazem a Rádio e TV Pão da Vida. Eita, Deus! Deus sabe fazer a obra. De bem com a vida, meditar. Um abraço a Jacqueline Kubinski nos Estados Unidos, Lurdinha Souza, também nos Estados Unidos da América, Marília Lima, lá na China. Um abraço a Patrícia, Renato, também na China. Beijo no coração. Um abração a Fátima Curtis, na Alemanha. Gracelina Lopes, Ana Paula Belani, Terezinha Sique, na Suíça. Na Suécia, Maria Otosson. Na França, Lígia Nóbrega, Irina Delgado. Em Portugal, Carla Santos, Honória Félix, Silma de Cascais, Virginia Stuckman, Sinara Carneiro. Deus abençoe vocês poderosamente no nome de Jesus Cristo. Queremos abraçar com carinho você que está ligado com a gente em Londres. Alô, Francisca Simon, Chiquinha de Jesus, Jane Silva Morena, Fátima Ramos e Yolanda Morgado. Um abraço carinhoso. A Idelci Rodrigues, o Maico, no País de Gales, a Joana Cardoso. Nós queremos abraçar você que sintoniza a Rádio TV Pão da Vida. A irmã Simone Santos, em Montreal, no Canadá. Em Goiânia, Vander Lúcia. Em Brasília, Adriana Santos. No Paraná, Érica Borges e Gigliola Lourenço. Hoje
no Rio Grande do Sul, Tchê, Vânia Belasquem, Marli Hoffman, Maria Paixão, André Moura, alô Pedrinho, beijo Pedrinho no coração, alô Jair, Deus abençoe. Do Rio de Janeiro, nosso abraço para a Cida de Macaé, Josedete Santos. Em Recife, um abraço para Fabiana Maria. Um abraço a Daniela Almeida. Em São Paulo, Sonia Inácio, Eliana Jarrusso, Fábio, Edileide Medeiros, Elis Regina, André Tucci, Deija Costa, Ana Paula Chaveirinho. Em Campina Grande, na Paraíba, um abraço a Ana Lúcia. Ana Lúcia, saudade de você, Ana Lúcia. Também a Cristina Pão da Vida. Em São Francisco do Conde, na Bahia, missionária Edileuza Invenção. No Ceará, Marli Carvalho, Viviane Shoa. Aqui em Mossoró, nós temos Adriana Karina, Thaís Michelini, Pastora Glenilda Maia, Deise Ruzi, Patrícia Silva, Arthur Jefferson, Marla Maíra, Evaniele Lima, Meise Carenini, todos ligados neste canal de bênção que é o canal da Pão da Vida. Você está ligado aqui, um abraço carinhoso para você que está conosco, muito obrigado a todos que estão sempre ouvindo aqui a Rádio TV Pão da Vida. Eu amo vocês em Cristo Jesus. Quero muito bem a todos que estão aqui conosco, fazendo esta obra junto com a gente. Deus abençoe poderosamente, Deus abençoe. Quero aqui abraçar com carinho a todos que estão aqui. Olha, quero abraçar aqui a Cornélia Leite, Damião Carneiro, Stephanie Alcântara, a Yolanda Morgado. Um abraço carinhoso para você que está conosco, Vanessa, Rosângela da Costa, Edir Getani, Juliana Taide, todo este povo amado, querido e abençoado, povo de Deus que está com a gente aqui, Elizabeth Albuquerque, Joelma Freitas, Deus abençoe esse povo santo. Vamos celebrar, povo de Deus. Estamos juntos no encontro da alegria. Não importa quem tu és, tem a tua Deus. Eita, Deus que é poderoso, hein? Envolve-se. Alô, Roseli Souza, Josimara Francilino. Um abraço carinhoso, cheio do Espírito Santo nas nossas ovelhinhas, na vovozinha, na bisavó, na tataravó. Beijo na cabeça, beijo na bochecha, beijo no coração. Alô, irmã Maria das Graças, lá em São Luís, no Maranhão. Alô, pastor Leônidas, pastor Ari, pastores da Pão da Vida, em São Luís do Maranhão. Deus abençoe vocês poderosamente, no nome de Jesus Cristo, meus amados pastores. Pastores amados, queridos, que estão conosco aí. Eita glória! Um abraço carinhoso para Lígia Nóbrega, Valdir Duarte, alô Maria Ângela Almeida, Roseli Souza, alô Jane Silva. Envolva-se. Alô, João Riquelme. Vamos trazer a mensagem, irmãos, a mensagem de hoje. Olha, queridos, a palavra de Deus de hoje está em Josué capítulo 21, versículo 45. Quando esse capítulo chegou a ser escrito, já contava a história de Josué, já numa idade muito avançada. E nesse momento, Josué, muitas vezes, ele ficou no lugar de Moisés, os irmãos sabem disso, né? E ele temeu muito assumir a posição de Moisés, porque fazia medo a pessoa assumir o lugar de Moisés. Meu Deus, era uma coisa tremenda, né? Então, naquela hora, ele dizia assim: Deus, como é que eu vou assumir o lugar de Moisés? E Deus disse: não te mandei eu, assim como fui com Moisés, serei contigo. E aí ele se encorajou e começou a conduzir o povo de Deus a ocupar aquela terra santa que emana leite e mel. Era uma promessa de Deus e ele foi com força mesmo, derrotou os reis inimigos e conquistou aquela terra para o povo de Deus. E o tempo passou e Josué foi ficando velho e ele começou a repartir a terra. Quando ele conquistava uma terra, ele dava para uma tribo, de acordo com a orientação que Deus dava, ele ia distribuindo para as tribos, que eram 12 tribos,
cada tribo liderada por uma família que tinha o nome de um dos filhos de Jacó, que eram 12 filhos. E chegou uma hora que Josué enfrentou como Moisés o questionamento das pessoas. Naquela época, mesmo em meio a todos aqueles milagres, aquelas maravilhas que se operava ali, mesmo assim Josué enfrentou muita luta. Muita gente que não acreditava, mesmo vendo os milagres que Deus fez, e olha que milagres, hein? Deus abre o mar vermelho, Deus faz brotar água da rocha, manda o maná do céu, manda as codornizes, abre o rio Jordão, derruba as muralhas de Jericó. E você veja que com tudo isso que Deus fazia, ainda tinha pessoas que duvidavam. Ainda tinha gente que tinha um coração ingrato. Cabeça, olha, dura. A gente fala cabeça dura e Deus fala cerviz dura. Cerviz dura é testa, testa dura, quer dizer, pessoas que não compreendiam o amor de Deus por eles e o que Deus estava realmente fazendo por eles. Então, a essa altura aqui, Josué diz para eles assim: de todas as boas promessas do Senhor, a nação de Israel, ele estava dizendo a nós, nenhuma delas falhou, todas se cumpriram. Josué estava dizendo assim: me diga uma coisa, Deus já falhou com você? E eles não tinham como dizer outra coisa a não ser: não, nunca falhou. Então, se Deus nunca falhou com vocês até agora, por que vocês estão duvidando? Todas as promessas que Deus fez para nós, Ele cumpriu. Ou não cumpriu, povo? Não, cumpriu. Então, não vacilem. Não fique cocheando em dois pensamentos, tendo dúvidas em crer em Deus ou crer nos deuses estranhos. É por isso que ele disse: decida agora com quem vocês vão. Vocês vão com Deus que nos libertou do Egito, ou vocês vão com esses deuses de madeira aí que vocês constroem? Ele disse: decida logo, porque eu e minha casa serviremos ao Senhor nosso Deus. E essa palavra hoje aqui é para dizer para você que muitas vezes, irmãos, a gente encontra isso nas nossas vidas. Enfrenta isso às vezes até dentro da própria família. Quando a gente quer falar desse Deus maravilhoso, desse Deus que nos honra, desse Deus que nos abençoa, desse Deus que derrama sua graça sobre nós, e as pessoas duvidam. Quantas vezes não aparece alguém para frustrar o seu sonho? Aparece ou não aparece? Aquelas pessoas que dizem que o que você sonha não vai acontecer, especialmente quando é uma cura de uma doença incurável. Quando é uma bênção muito grande, quando você sonha com algo muito grande, tem sempre alguém para dizer: me deixa de besteira, isso não vai acontecer não. Então, Josué estava dizendo aqui para não cuchear, não duvidar, não ficar preso a dois pensamentos: ora crê em Deus, ora não crê, ora acha que merece, ora acha que não merece. Não merecer ninguém merece, mas Deus quer dar, mas Deus quer abençoar. E Josué disse: todas as promessas que Deus fez, Ele cumpriu. E eu sei, tenho certeza que estou falando aqui para milhares de pessoas que têm promessa de Deus e que não viram as promessas se cumprir. Como eu tenho promessas que não se cumpriram ainda, mas eu tenho promessas se cumprindo, sem falar nas muitas que Deus já cumpriu na minha vida e na sua também. Eu sei que os irmãos e as irmãs que estão aqui comigo já enfrentaram a mesma situação que eu enfrentei, de ter promessas que Deus já cumpriu e ter promessas que Deus ainda não cumpriu. Pastor, e o que é que nos resta? Nos resta nos agarrar firmemente à promessa, nos agarrar firmemente àquilo que Deus disse. Por quê? Porque Deus é fiel, porque Deus não pode negar a Ele mesmo, porque Deus não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa. Então, quando você desiste de crer nas promessas de Deus, você entristece o coração de Deus. No livro de Hebreus, no capítulo 10, no versículo 38, Deus disse assim: o meu justo, Ele está dizendo, aquele que eu justifiquei, que eu perdoei com o sangue do meu filho, viverá da fé. E se ele recuar, não há alegria na minha alma por ele.
Deus está dizendo, não tem alegria na minha alma, na vida daquele crente, daquela crente que desiste de crer que eu vou fazer. Então a Bíblia diz, não extingais o fogo do Espírito Santo e não entristeçais o Espírito Santo de Deus. Se a palavra diz que sem fé é impossível agradar a Deus, logo nós temos que ter fé para agradar a Deus, concorda? Então, queridos de Deus, amados do Senhor Jesus, não esqueça que você precisa crer em Deus. Eu preciso crer em Deus e naquilo que Ele prometeu, nas coisas que estão escritas na palavra dEle e nas coisas que Deus falou para nós pela Bíblia, por um hino, por um profeta, algo que você escutou aqui no culto do lar, que entrou no seu coração e você disse, isso é para mim. Não deixe de acreditar que é para você. Não permita que o inimigo entristeça o seu coração ao ponto de tirar você da presença de Deus. Por mais difícil que seja a situação que você está passando, você não pode desistir. Até porque, fala sério, você não tem outro caminho a seguir, tem? Por que é que eu sirvo a Deus? Por que é que eu creio em Deus? Meu irmão, porque se eu não creio, eu vou crer em quê? Se você não crê em Deus, minha irmã, você vai crer em quê, minha irmã? Num macumbeiro, num feiticeiro? Num fumador de charuto, bebedor de sangue, batedor de tambor? Ou você vai crer naquele que criou os céus e a terra e tudo que nele existe? Pense nisso. Deus nos chama para acreditar. Você sabe qual é o segredo? O segredo é o seguinte, olha, preste atenção. Deus promete uma coisa para mim ou para você. Aí você recebe a promessa e fica cheio de coragem. Ah, Deus, obrigado, Senhor. Deus, obrigado porque essa palavra me renova, não é assim? Você se enche de ânimo. Aí Deus renova a promessa e você se enche de ânimo. Mas no decorrer do cumprimento dessa promessa, às vezes Deus tem que trabalhar no meu coração, no seu coração, no coração de outras pessoas que faz parte da promessa. Vou dar um exemplo bem simples aqui. Um homem deixa uma mulher, arranja outra. Aí a mulher começa a orar e pedir a Deus para aquele marido voltar. Olha só a história. A história que eu estou criando aqui, viu? Estou aqui citando como exemplo. Aí ela começa, Deus, traz o meu marido de volta, eu quero meu marido de volta, eu quero meu marido de volta. Aí Deus vai fazer o quê? Deus vai trabalhar no coração daquele homem para amansar ele, para convencer ele que aquela mulher que está orando é a mulher que Deus escolheu para ele. Ao mesmo tempo que Deus está abrandando o coração dele, também está trabalhando no dela. Por quê? Porque se ele voltar e continuar tudo como era antes, ele vai embora de novo. Porque se ele voltar e já chegar brigando com a mulher, xingando, às vezes até agredindo com palavras ou até fisicamente, ela vai dizer o quê? Ela vai dizer, não, não foi Deus que trouxe, não. Se fosse Deus que estivesse trazendo esse homem, ele não vinha desse jeito. Olha aí a observação. Mas se ele vier mudado, restaurado, transformado, vier manso, meigo, carinhoso, o que é que você vai dizer? Eita Deus poderoso, arrancou o coração de pedra do homem e colocou de carne, como está escrito na palavra. Meu Deus, como o Senhor é poderoso. É assim ou não é? Então Deus, Ele quer um tempo para trabalhar. Deus pode trazer à existência o que Ele quiser, assim, estalar de dedo. Mas Ele prefere trabalhar para que as pessoas se rendam ao amor dEle, ao poder dEle, sem precisar Ele quebrar, machucar. Ele também faz isso, Ele quebra, machuca, Ele bota no leito de morte, Ele bota até na cadeia. Deus faz isso, mas Ele prefere que as pessoas venham por amor e não pela dor. E nós que pedimos a Deus para trazer para perto de nós as pessoas que nós amamos, nós preferimos também que essas pessoas venham por amor e não por dor. A gente quer que venha de qualquer jeito, mas se Deus disser, você quer que eu traga por amor ou pela dor? Você vai dizer, por amor, Jesus. Porque pela dor pode vir machucado, pode vir no leito, pode vir doente, pode vir
canceroso, pode... É ou não é assim? Então, o que nos resta é esperar o trabalhar de Deus, o agir de Deus, para que as coisas realmente aconteçam. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, você que está comigo neste sábado, dia 3 de fevereiro, estamos ao vivo, entenda essa palavra. Essa palavra que está entrando no seu coração. Deus tem o tempo dele. Olha aqui, eu gosto muito dessa passagem bíblica aqui, olha. Eu amo essa passagem bíblica, porque foi uma passagem bíblica de Jesus Cristo com seus irmãos, lá na casa de Maria, sua mãe. Olha aqui, Evangelho de João, capítulo de número 7, versículo 6. Evangelho de João, capítulo 7, versículo 6, diz assim: disse-lhes, pois, Jesus. Quem foi que disse? Jesus: ainda não é chegado o meu tempo, mas o vosso tempo sempre está pronto. Evangelho de João, capítulo 7, versículo 6. Jesus disse: meu tempo não chegou ainda, agora o tempo de vocês está sempre pronto. A gente, com a intenção de receber o benefício da bênção, do milagre, a gente acha que todo tempo é tempo. Não, Deus, pode mandar que eu já estou preparado. Pode mandar que meu coração já está manso. Pode mandar que eu já perdoei. Pode mandar que eu vou tratar bem. Pode mandar sim, mas... E como vai vir? Como vai vir para a sua vida? Será que você vai tratar bem? Não é só da boca para fora, não? E se vier arrogante, se vier brabo, se vier brigando, se vier xingando, se vier lhe maltratando, será que você está pronta para receber? Então Deus tem o tempo dele. E hoje eu quero dizer, na autoridade do nome de Jesus, que Deus está trabalhando, viu? Escuta, irmã. Escuta, irmão. Jesus está trabalhando nessa causa aí. Você não apresentou a Jesus? Apresentou? Ele está trabalhando. Não vá pensar você que Deus perde tempo, não. Duas coisas: nem Deus perde tempo, nem da viagem perdida. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Deus não perde tempo e nem da viagem perdida, meu irmão. Deus não dá nó para qualquer um chegar e desatar, não. Quando ele amarra, está amarrado. Quando ele prende, está preso. Quando ele solta, está solto. O que é que ele disse? A porta que eu abro, ninguém fecha, e a que eu fecho, ninguém abre. Oh, glória! Você está entendendo a mensagem de Deus hoje para a sua vida? Minha amada irmã, você está compreendendo Deus falando com você e dizendo: deixa eu terminar a obra. Não meta a tua mão. Não entre com as tuas palavras ferinas. Fique calada. Ó, Deus está dizendo: fique calada, deixa eu trabalhar. Não precisa você dizer nada. O silêncio é a resposta dos sábios. E Deus está dizendo assim: está doendo, mas olhe, caladinha, viu? Caladinha, porque tem gente pensando que vai te vencer, tem gente pensando que vai te derrotar, mas não vai. Deus é que está no controle. Aleluia. Ele está no controle e ele não perde viagem. E ele não faz nada errado, porque tudo que Deus faz é perfeito. Eu sei que tem mulher aqui que está recebendo essa mensagem, porque eu sei que essa mensagem tem coração certo para entrar, se fixar e trazer paz. E Deus está dizendo: descanse, porque na minha hora será feito, e vai ser feito de uma maneira que vai agradar o teu coração. Aleluia! Glórias ao nome de Jesus Cristo. Vai agradar teu coração. Porque do jeito que a gente faz, sai tudo errado, minha irmã. Quando a gente mete a mão, sai errado. Você não entregou para Deus? Pronto, Deus está trabalhando. Não queira se meter. Deus não precisa do seu palpite, não, nem do meu, não. Deus não precisa, não. Olha, Deus, faça assim, faça... Não, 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 ele não precisa disso. Deus é sabedoria infinita, ele sabe todas as coisas, ele sabe como fazer. E não precisa você se meter, não, porque Deus já está trabalhando e o resultado vai ser sucesso, vai ser bênção. Olha o que Deus diz. Jeremias 29. Eu sei, diz o Senhor, os pensamentos que tenho a respeito de vós são pensamentos de paz e não de guerra, para no fim
lhe dá aquilo que você deseja. Olha só. Olha o Salmo 37:4. Deleita-te no Senhor e Ele concederá o desejo do teu coração. E o versículo 5 do Salmo 37. Entrega ao Senhor os teus caminhos, confia nele e Ele tudo fará. Meu Deus. Depois de ouvir uma palavra dessa, se você ainda quiser se meter da palpite, Deus tem que te dar uma peia para você aprender a ficar na posição, porque Deus disse tudo aqui. Deus disse: descansa o teu coração, que eu já estou na peleja faz tempo. É que Deus não quer quebrar às vezes. É que Deus às vezes olha para um homem ou para uma mulher e vê aquela pessoa, uma pessoa de bom coração. Então ele não quer quebrar, ele não quer machucar, ele prefere que ela se renda. Então ele vai criando uma série de situações para cercar. Hã? Já viu o Salmo 139? Já viu o que é que diz? Olha só. Olha só o que é que diz o Salmo 139. Eita, Jesus. É hoje, papai, é hoje que as tuas filhas... Tuas filhas recebem a palavra e descansa. Olha o Salmo 139, a partir do versículo 1. Senhor, tu me sondastes. O que é sondar? É procurar saber quem é, conhecer o coração, a personalidade, como trabalha. Senhor, tu me sondastes, tu me conheces. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. De longe entendo o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar. E conhece todos os meus caminhos, sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conhece. Olha o versículo 5. Tu me cercaste em volta e puseste sobre mim a tua mão. Meu Deus! Aí o salmista diz assim, o salmista Davi, ele diz assim: tal ciência é para mim maravilhosíssima, a Deus é tão alta que eu não posso atingir. Deus, para onde eu me irei do teu espírito, ou para onde fugirei da tua face? Se eu subir ao céu, ali tu estás. Se eu fizer no Seol a minha cama, eis que tu ali também estás. Se eu tomar as asas da alva e habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Meu Deus, não tem para onde você fugir, não tem para onde você ir, porque Deus já te cercou. Ele está aqui com você, Ele sabe tudo. Para onde você for, a mão poderosa de Deus estará sobre você. Deixa eu te falar, Deus te ama muito, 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 muito. E Ele quer, nesta mensagem, dizer para você assim: não fique triste. Não fique triste. Não pense que eu vou te deixar. Nesta mensagem Deus está dizendo: não pense que eu vou te deixar. Eu não vou te deixar. Deus está dizendo: eu não vou te abandonar. Eu vou estar sempre ao seu lado, do amanhecer ao pôr do sol. E sabe o que é que você vai dizer para Ele? Você vai dizer muito em breve: Jesus, valeu a pena esperar. Valeu a pena esperar, Deus. Foram tantas lágrimas, tantas noites de sono, tanta angústia, tanto sofrimento, mas Deus, valeu a pena esperar. Você vai cantar o hino da vitória e vai dizer: Deus, valeu a pena esperar. Vamos ouvir esse hino agora para adorarmos a Deus. Cláudia Fernandes cantando Valeu a Pena Esperar. A pastora Ângela está lá na terra da Cláudia. Antônio Martins com a Ação Social do Amor em Ação. Escute. Muitos diziam que eu não ia conseguir. Quantos queriam calar a minha voz. Agora são 11 horas, um minuto aqui na Rádio TV Pão da Vida. Eu pedia, meu Pai, meu Senhor, seja o meu guia. Eita, Deus! O tempo se passava e eu a esperar. Respostas do céu
e Deus a me guiar. Meu dia chegou e hoje vou cantar e dizer a minha vitória. Quem mandou foi Jeová. Valeu a pena esperar no Senhor Jeová. Jesus, o Rei dos Reis. Respostas do céu e Deus a me guiar. Meu dia chegou e hoje vou cantar e dizer a minha vitória. Quem mandou foi Jeová. Eita glória, tua vitória é Jeová que está mandando. Valeu a pena esperar no Senhor Jeová. Eita Jesus, um abraço carinhoso para o irmão Raimundo, irmã Leda lá em Rio Branco no Acre. Assinou a aposentadoria dele ontem, Deus abençoe irmão Raimundo. A letra M vai chegar, vai voltar, porque Deus é Deus e você é dizimista, ajuda a obra de Deus. E Deus já te deu a vitória em nome de Jesus. Rei dos Reis, vou louvar ao Senhor Jesus, o Rei dos Reis. Um abraço carinhoso à irmã Sandra lá na Austrália. Alô, irmã Tereza na Austrália, todos aí da Austrália, Deus abençoe vocês na Austrália, povo amado da Austrália, irmãos e irmãs queridas, Deus abençoe. 24 horas. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Eita Jesus! Jesus lindo, Jesus maravilhoso, Jesus poderoso. Quero aqui mandar um abraço na cidade de Baraúna para a irmã Cristiano, irmão Maciel, filho Júlio, que está ligado conosco lá. Um grande abraço, ó. Beijo no coração. A irmã Edgleide, o filho Luiz Felipe e a irmã Paula Tatiane na Maísa. Alô, povo amado da Maísa, irmã Carmosina na Suécia. Deus abençoe, irmã Carmosina na Suécia. Na Suécia, um abraço para Maria Otosson. Gente boa demais. Alô, Elcia, filho Luiz Felipe, Minas Gerais. Olha aí, povo lindo, Deus abençoe vocês. Poderosamente, no nome santo de Jesus Cristo, meu Deus, a família Pão da Vida cresce. Alô, Silvana Tavares, lá no estado de São Paulo. Olha a Silvana Tavares aí com o pastor Chico, com a pastora Jossanete. Deus abençoe, Igreja Pão da Vida, São Paulo. Deus abençoe a todos vocês. Quero abraçar com carinho em Limoeiro do Norte, no estado do Ceará, o Raniele, né? A Raniele, o esposo Lucas, o filho José Lucas, olha aí que família linda! Deus abençoe vocês, meus amados, queridos de Deus, meu Deus, quanta gente boa que segue a gente. Sebastião e Maria José em Brasília, Deus abençoe. Que era em Virinópolis, na Paraíba, a irmã Francisco, o esposo Rogério e o filho Aécio, de 12 anos, Deus abençoe poderosamente. Quero abraçar com carinho Maria José e Vera e Elizabeth na Suíça, lá em Geneva, Geneve. Deus abençoe vocês aí, Rita, a irmã Rita, né? O Manuel, Luiz, a Vivian e a Vitória também, a Cláudia Fernandes, o Antônio Martins, lá em Antônio Martins, a Cláudia Fernandes, a mãe Rita, né?
o pai Manuel, os filhos vivem, as filhas vivem em vitória dessa cantora que acabou de cantar aí, a Cláudia Fernandes. Um abraço a Mônica e Elslínio do Fácil Supermercado, aqui pertinho da gente. Pastor, meu nome é Marlene, moro em Extremóis, no Rio Grande do Norte. Alô, Marlene, Deus abençoe sua vida. Um abraço ao querido irmão Renilson, sua esposa Fernanda, lá no Van Rosado, lá no Rincão. Eita, glória, Renilson, Deus abençoe. Maria Novaes, em Porto Seguro, na Bahia. Alô, povo baiano. Povo bom, esse povo baiano. Meu Deus do céu, que povo maravilhoso. Pastor, um dos meus sonhos é que o Senhor abra uma igreja Pão da Vida em Cruz das Almas, na Bahia. Vamos abrir aí perto de Morena Costa, botar o Raião como pastor. A minha filha Marcela está sempre ajudando a Pão da Vida, Marcela de Cerqueira Pereira. Deus abençoe, Marcela. Nós aqui somos Pão da Vida à distância, com muito amor e carinho. Nós amamos essa obra. É a irmã Tereza que está falando. Irmã Tereza, Deus lhe abençoe, viu? Poderosamente, muito obrigado por amar esta obra. Quero mandar um abraço à irmã Maria Saúde, à filha Daniele, a Cinelli, lá em Governador. Alô, pastor Cristiano, pastora Cássia. Quero abraçar com carinho todos que estão conosco aí. Muito obrigado, viu? Deus abençoe vocês. A Cris Lene de Souza Nogueira, Valério, Márcio, Márcio Silva Nogueira, João Pedro de Souza Nogueira. Também o Tiago Tairone Araújo dos Santos e o Bruno Araújo dos Santos, Deus abençoe. Em Pirangi, lá em Natal, no Conjunto de Natal, Francisca Lira, esposo Manuel e a filha Janeide Lima. Quero abraçar com carinho também a nossa amada irmã Rita de Cássia, né, com sua filha, a Dudu, a Eduarda e toda a família que está com a gente, né? A Maria de Novo, esposo, lá no litoral paulista, em Guarujá. Deus abençoe vocês poderosamente. Deus dê saúde, paz e felicidade. Alô, Roberto. Um abraço carinhoso para a Liz, para a dona Edmar, para a filha Rebeca, para todos que estão ligados conosco aí no estado do Maranhão. Alô, Marili, Maranhão, fala em Maranhão. Um abraço à irmã Maria das Graças. Irmã Maria das Graças, ó, beijo para a senhora. Falei da senhora no começo, estou falando agora. Depois não diga que eu não falei. Eita glória, Maria de Lourdes, filho Francis, esposo, o Rose, Maria de Lourdes, filho dela que é pastor, é isso, Francis é pastor, a esposa Rose, a esposa do pastor Francis, e o sobrinho é Leonildo, e a irmã Vanusa. Valeu, Maria de Lourdes, Deus abençoe sua vida, viu? A Maura, ela mora em Mauá. A Nira mora onde? A Nira mora aqui, ó, no Pernambuco. Eita glória, vieram tudo aqui passear. A Nira, Nilda, né? A Josineide. Eita glória. A diaconisa Ana. Esse povo abençoado veio tudo passear aqui. Meu Deus, foi maravilha, viu? Eulina Dantas, na Bahia. Como é que você tá, Eulina? Como é que você vai? Tudo bom, Eulina? Deus abençoe sua vida, viu? Olha aqui a Sandra da Austrália, olha como ela é bonita. Olha. Deus abençoe, viu, Sandra? Deus abençoe você, abençoe também o Duarte, esposo da Sandra lá na Austrália, o casal lindo aqui, ó. Que Deus abençoe vocês, viu? Não vão brigar não, em nome de Jesus. Se brigar, tá repreendido. Eita glória, o pastor tá pegando no pé hoje, hein? Vamos trazer conselhos e testemunho, vamos? Vamos trazer? Tem um pedido de conselho aqui, vou colocar logo esse pedido de conselho pra gente ouvir. Pastor, hoje tá tomando o cafezinho da nega, o cafezinho da preta. Olha aí, eu e a pastora cheio de ovelhinha, olha. Lembrança da pastora Jossa Neto. Foi uma canequinha que deram a ela. Nós temos uma coleção de caneca de tanto presente que a gente recebe. Aqui tem um cafezinho, olha. Olha, deixa eu ver se dá pra ver. Dá pra ver? Deu pra ver. Pretinho. Mas isso aqui também tem leite, olha. Pastor botou leite aqui, um leitinho, olha. Mas você fala, peraí, pastor, que negócio é esse? Você toma um café. Ei, pastor Chico, peraí, explica isso aí. Explica aí, pastor, se eu tomou o café, depois tomou o leite? E não é para botar o café, o leite dentro do café, o café dentro do leite, beber misturado? Irmão, de qualquer jeito, quando bater aqui dentro, mistura tudo, né? Vocês sabem disso, né? Não tem para onde correr. Eita Deus! Quem anda com Jesus é tudo doido, doido por Jesus. Vamos trazer esse pedido de conselho aqui, irmãos.
para a gente direcionar um conselho na palavra de Deus. Vamos ouvir. Bom dia, irmã do Calcenta, paz do Senhor. Paz do Senhor, querido. Meu nome é Fátima. Pode passar esse áudio, viu, para o culto no lar. É uma dúvida que eu tenho, que eu queria tirar essa dúvida. É, a casa da minha mãe, a minha mãe faleceu, vai fazer 6 anos agora em junho. Então, ela deixou de herança uma casa. E, inclusive, já fiz propósito com Deus sobre a minha parte da herança. Que eu sou dizimista fiel daí, da Pão da Vida, com muita honra. Amém. Porque eu sei para onde vai o meu dízimo. Então, irmãs, pode passar esse áudio para o culto no lar. Porque eu queria que o pastor Chico Chagas tirasse uma dúvida, ou a pastora Ângela, que é advogada, sobre a venda dessa casa. Eu vou explicar. A minha irmã, que mora lá em Parnaíba, né, ela reside lá. Uma irmã, são duas. Uma reside na casa dela mesma e a outra está na casa, continua na casa da minha mãe, que faleceu. Então, para os herdeiros, uma das minhas irmãs faleceu antes da minha mãe. Ela era casada, o marido dela ainda é vivo e tem um filho. O advogado que a minha irmã está resolvendo lá a questão do inventário, ele disse que o direito não vai para o marido, e sim para o filho deles. A minha irmã falecida e meu cunhado vivo. Eles são casados, em cartório, tudo direitinho. Aí, pastor, eu queria saber quem tem direito, porque o advogado que a minha irmã está resolvendo a questão do inventário diz que o direito é para o filho e não para o marido. Então, pastor, eu queria tirar essa dúvida aí, porque umas pessoas falam, porque a outra advogada que tinha tomado a frente, a minha irmã não quis mais. Ela disse que quem tinha direito era o marido. E já esse diz que quem tem direito é o filho. Como a pastora Ângela é advogada, eu queria tirar essa dúvida aí, pastor, com vocês. Quem é que tem o direito? É o filho ou é o esposo? Porque eu andei pesquisando também e disse que quem tem direito é o marido e não neto, né? O neto não herda nada de avós. Quem herda são os filhos ou o esposo, né? Então, eu queria tirar essa dúvida aí, pastor, porque eu não vou discutir com a minha irmã, que é ela que está resolvendo lá, né? O advogado falou isso aí. Aí, como a pastora Ângela é advogada, vocês entendem muito disso aí, eu queria tirar essa dúvida, se quem tem direito é o esposo ou é o filho deles. Fica na paz do Senhor. Que Deus abençoe cada um aí. Sou ovelhinha à distância, sou pão da vida. Gosto sempre de assistir o culto no lar. E a oração da manhã também. Sempre estou assistindo vocês. Obrigada e a paz do Senhor. Amém, minha amada. Nesse caso aí, minha amada, não é difícil de responder, não. Porque é assim, olha, deixa eu falar para você. Quando morre um dos cônjuges, vamos supor que o casal tem um filho ou mais filhos, não importa a quantidade. Quando morre um dos cônjuges, aí o que ficou de herança, a metade, 50%, é do cônjuge que ficou vivo, seja o homem ou a mulher. E a outra metade é dividida para os filhos. É assim que a lei faz. E aí, o neto tem direito à herança? Se o neto for criado debaixo do mesmo teto, não tem avós que cria neto? Como por exemplo, Dona Expedita e seu José João, meus sogros, criaram Gabriel, meu filho, né? Se por acaso a justiça vê que o neto é desamparado, ou seja, o neto não tem condições de tocar sua vida, e os avós morreram e deixaram herança para os filhos, e o neto ficou desamparado, a justiça também divide com o neto. Porque o que caracteriza os laços paternais é exatamente a convivência.
Se houver testemunha que diga esse menino ou essa menina foi criado pelos avós e dependia dos avós, os avós criavam e davam todo o sustento, a justiça entende que aquela pessoa precisa ser amparada, especialmente se for criança. Quando é criança, a justiça não desampara, porque se desamparasse, teria uma injustiça. Não é verdade? A questão da herança, ela é uma questão muito complicada. Porque você veja que quando morre alguém da família, logo, por exemplo, morreu o pai, ficou a mãe. Na maioria das vezes, os filhos fazem tanta pressão em cima daquela mãe para vender o que tem para dividir, que ela mesma resolve vender. Não, deixa eu vender, dá logo o que é de vocês, para vocês cuidar da vida de vocês e deixar de me roubar a paciência. Acontece muito isso. Existem famílias que não ligam. Por exemplo, recentemente uma irmã que acompanha aqui o culto no lar, essa irmã criou o pai. Criou, que eu digo, porque ele estava doente, então ela que cuidava, que dava banho, que limpava, porque ele fazia todas as necessidades na cama. Primeiro cuidou da mãe, desse mesmo jeito a mãe morreu. Depois cuidou do pai e ficou uma casa. Uma casa que era do pai e da mãe. Então, por lei, aquela casa era para ser dividida para ela e mais 4 irmãos. Só que como os outros irmãos tinham casa e ela não, a justiça deu a casa para ela. Ela ganhou na cidade dela, na justiça, recorreram, ela ganhou de novo, e a família ainda queria recorrer de novo. Se for para o Superior Tribunal Federal, ela ganha de novo. Por quê? Porque a justiça, ela trabalha com amparo. A justiça viu que aquela mulher passou a vida todinha cuidando do pai e da mãe, sem ganhar nada. Ela trabalhava, acabou com a coluna dela, que acaba mesmo, você sabe disso, pessoa cadeirante, pessoa numa... quem lida com pessoa deitada numa cama, todo mundo sofre de coluna. Por quê? Por causa do esforço para tirar aquele corpo, para dar banho, para trocar, para limpar cocô, limpar urina. E é uma injustiça, eu acho, quando a família quer tomar a casa de uma pessoa dessa, especialmente quando os irmãos já têm casa. É uma injustiça muito grande. Mas no caso dela, os irmãos colocaram a casa à venda, já tinha um comprador para comprar, e um advogado amigo dela entrou na justiça para embargar a venda, dizendo que se a casa fosse vendida, por ser uma casa fraca, o dinheiro que ia tocar para ela não dava direito a ela comprar uma casa para ela. E o advogado provou com testemunha que já durante muitos anos ela cuidava do pai e da mãe, e que ela tinha direito de ficar com a casa para não ficar desamparada, que ela era uma mulher que agora estava de idade, ela é uma mulher que já tinha acima de 50 anos, que cuidou do pai que morreu com quase 90 anos, a mãe morreu com 80 e tantos. O juiz não contou a conversa, a casa é dela. E ainda aposentou ela com 2 salários. Aposentou ela com 2 salários. Porque reconheceu a aposentadoria do pai e da mãe, que antes ela tinha. Antes ela recebia a aposentadoria do pai e da mãe para cuidar do pai e da mãe. Só que quando a mãe morreu, ela ficou só com a aposentadoria do pai. Depois que o pai morreu, ela ficou sem nada. Por quê? Porque ela sacrificou a vida dela todinha para cuidar dos pais. Então, se a justiça deixasse ela agora sem nada, era uma injustiça, na verdade. Mas os juízes, eles julgam pela necessidade. Foram olhar para ela e disseram: essa mulher passou a vida toda cuidando da mãe, cuidando do pai, não trabalhou, não se especializou, agora fica uma mulher com mais de 50 anos, nem pode ficar sem casa para não ficar desamparada, nem pode ficar sem salário, porque para ela arrumar agora um emprego para trabalhar, ela não vai conseguir, porque ninguém quer. Até porque juntou no processo dela os atestados de doenças da coluna que ela adquiriu trabalhando, tomando conta, dando banho no pai e na mãe. Então ela ficou com 2 salários mínimos, ficou na casa e acabou-se dela. Deixa eu falar uma coisa para você. Vou dizer uma coisa para você. Porque eu sei que... eu sei, meu Deus, que me ouvindo agora tem pessoas que estão vivendo isso. Eu e minhas irmãs, a gente cuidou do meu pai e da minha mãe. Minha mãe cadeirante durante 8 anos.
Passou 8 anos na cadeira de roda, da cadeira de roda para a cama, da cadeira de roda para a cama. Deixa eu dizer uma coisa a vocês. Não façam questão de amparar um irmão, uma irmã sua que cuida da sua mãe e do seu pai. Não faça isso, é tão feio. É tão feio. Honre a memória do seu pai e da sua mãe. Meus irmãos, olhe para trás. Veja quantas pessoas já morreram. Pessoas que passaram na sua vida. Deixa eu perguntar uma coisa a vocês. Essas pessoas que já morreram, você tem notícia de alguma que levou alguma coisa? Hã? Você tem? Alguém levou alguma coisa? Alguém levou terreno, levou casa, levou carro, levou fazenda, levou apartamento, levou o dinheiro que estava no banco, levou? Levou não, né? Pois é, não levou. Aí deixa eu fazer outra pergunta. Isso tudo que ela acumulou, serviu para comprar a salvação dela, uma passagem para morar no céu? Serviu para construir um apartamento lá na Nova Jerusalém, comprar uma casa lá, um terreno? Não, né? Não serve para nada. Então, para que isso? Para que esse apego besta? Para que essa briga por mixaria? Por que você quer desamparar uma pessoa que tomou conta do seu pai e da sua mãe? Por que que as famílias perseguem quem cuida do pai e da mãe? Meu amado, minha amada irmã, só sabe o trabalho que dá quem toma conta. Eu digo porque eu participei disso com as minhas irmãs. Eu vi a luta delas e eu também lutei muitas vezes para dar mãe, para tudo. Não faça isso não, é muito feio. Seu pai e sua mãe não estão vendo não, mas Deus está. Seu pai e sua mãe não estão vendo não porque está dormindo em Cristo, mas Deus está vendo. E você vai pagar por isso. Se você tem, achei tão bonito, a irmã netinha da igreja, teve uma irmã dela que passou por essa situação. Ela disse que assinou na hora para a irmã ficar com a casa. Está aqui, minha filha, é sua, tome, fique para você, você merece. Que coisa linda. Nós não podemos fazer questão por essas coisas, porque a vida... Eu olho aqui pelo retrovisor da vida, olha. Olho para trás. E vejo quantas pessoas que eu amei já se foram. Quantas se foram. E eu olho, ninguém levou nada. Eu também não vou levar nada. O que é que eu vou levar? O que é que você vai levar? Aquilo de bom que você fizer vai para o trono de Deus. Bem-aventurados que morrem no Senhor, porque descansarão das suas fadigas e as suas obras os seguirão. As obras os seguirão. Para quê? Para justificação perante Deus. Tem gente brigando por besteira, arrumando briga por besteira, perdendo amizade por besteira. Meu Deus, não façam isso. Tem aqui um pedido de conselho. A paz do Senhor Jesus, não diga meu nome, pastor. Pastor, eu queria contar toda a minha história, a história da minha vida, mas é muita coisa. Vou falar só o que eu quero que o Senhor tire essa dúvida. Porque não tive o dom de ter um esposo. Passei por alguns relacionamentos, mas nunca cheguei a morar junto com nenhum. Com nenhum. Tenho uma filha de um relacionamento que tive. Minha filha já tem 17 anos e faz 13 anos que eu estou só, sem nenhum homem. Nem me interessa. Sem nenhum homem. Sim, já faz 13 anos que estou só, nenhum homem se interessa por mim. Minhas irmãs todas têm companheiros, só eu que não tenho. Mas meu pai foi um homem que adulterou muito, deixou muitos filhos por aí. Ele era caminhoneiro, deixou filhos em tudo que é canto. Será que eu pago pelo erro dele, pastor? Faz 7 anos que me interessei por um rapaz solteiro. Acredito que ele também sente algo por mim, mas parece que tem algo no meio que não dá certo. Ele tem 47 anos, mora só, não tem filhos, já pediu para mim ser mãe de um filho dele, mas tem algo que impede de nós nos relacionarmos. Não sei se é um bloqueio ou é Deus que não quer. Que não quer, se nasci,
Se nasci, ela botou, se nasci, PR, a paz do Senhor Jesus, não diga meu nome. Pastor, queria contar toda. Ela está repetindo de novo. Ela está dizendo que me deixou, o pai deixou, está contando tudo de novo. É porque ela botou e repetiu duas vezes. A pergunta dela é a seguinte: por que que as irmãs têm homens e ela não tem? Ela acha que pode ser um bloqueio ou é algo que Deus quer. Minha amada, não é não. Isso não é um impedimento de Deus na sua vida, não. Tire isso da sua cabeça, não é. Não é um impedimento de Deus na sua vida. Você só diga para Deus assim: Deus, você e todas as mulheres que estão me ouvindo que querem um homem na sua vida. Senhor, eu quero um homem na minha vida. Diga para Deus, eu quero esse homem para ser meu esposo. Diga a ele, Jesus. Mas eu quero um homem santo. Um homem trabalhado pelo teu Santo Espírito. Um homem que venha na hora certa. Um homem que venha me fazer feliz. Porque tem muita mulher que pediu homem a Deus e no desespero de conseguir esse homem, pegou qualquer troço que apareceu e hoje está cheirando bafo de cachaça, catinga de cigarro, está dormindo com caba ceboso que nem banho toma, está por aí sofrendo. Então peça um homem de Deus, não fique correndo atrás de homens. Espere Deus mandar. E quando chegar, ainda faça a prova para ver se é Deus mesmo que mandou. Amém? Meu conselho. A irmã está dizendo: boa tarde, pastor. Eu namoro à distância faz 3 anos. Aqui eu estou respondendo os conselhos que chegam pelo e-mail pastorchicochagas@gmail.com, tudo minúsculo. Eu namoro à distância faz 3 anos e meu namorado ficou de me esperar, me esperar eu terminar a faculdade esse ano, pastor, para mim morar com ele, casar com ele. Nos vemos uma vez por mês, porque a distância é de 500 quilômetros. E esse mês de janeiro vi umas fotos da ex que segue como amiga dele e da família dele. E está sempre presente nas festas da família. Eu me incomodei com essa situação e provoquei a ira dele. Me falou que só são amigos, são como verdadeiros irmãos. Casaram, mas não tiveram filho. Ela tem 2 meninos de outro casamento e ele quer muito bem a essas crianças que ela tem. Só que agora não quer ficar namorando assim comigo. Ele é da mesma igreja. Aí ela diz o nome da igreja que eu não vou citar. E eu sou pão da vida à distância. E da igreja, ela diz o nome da igreja que ela pertence. Tenho que ir terminar a faculdade lá onde ele mora e seguir na igreja dele? Estou nessa dúvida. Isso tem me atormentado. Essa situação tem tirado a minha paciência. Eu aguardo a sua resposta. Muito bem, minha amada. Eu não vou falar seu nome porque é um assunto de relacionamento. Eu, sendo você, eu não saio da igreja, não. Eu não saio da igreja simplesmente porque... Se ele for para o céu, você vai para o inferno? Não. Se ele for para o céu, você quer ir para o céu também, né? E você continuando na mesma igreja que ele, pode ser que todas essas dúvidas, tudo isso que aconteceu, seja resolvido. E olha, minha amada, nós não podemos resolver as coisas desse jeito. Nós precisamos encarar as coisas de frente. Ninguém resolve nenhuma situação fugindo da situação. A gente precisa enfrentar a situação de frente. Quando a gente enfrenta a situação de frente, tudo se resolve melhor. É verdade que a gente às vezes quer virar as costas, quer sair para um lado ou para o outro, quer evitar o problema, mas não evite. Bata de frente, vá lá. Não deixe de falar com ele. Se tiver que falar sobre o assunto, fale sem problema nenhum. Não crie nenhuma animosidade, nenhuma distância, porque isso não vai ajudar em nada. Você é uma pessoa que está fazendo faculdade, uma pessoa civilizada, uma pessoa estudada, uma pessoa esclarecida. Então enfrente a vida como a vida é. Tá bom? Deixa eu responder mais um do e-mail aqui. Bom dia, pastor Chico Chagas, pastora Jossanete, pastora Ângela. A paz do Senhor Jesus, me chamo
ela diz o nome, deixa eu ver se eu posso falar. Moro em Itaquacetuba, estado de São Paulo. Gostaria do senhor, se puder falar do meu sonho. Eu estava em casa e tinha algumas pessoas, e apareciam algumas pessoas, e de repente tinha pessoas reunidas na minha cozinha. E disse: vamos abrir a Bíblia em Deuteronômio 18. E nisso minha nora pegou a Bíblia e não estava enxergando direito. Então eu peguei a Bíblia, a minha Bíblia, porque a letra é maior, para ela ler. E nisso, de imediato, abriu Deuteronômio 17. E ainda falei: nossa, de cara achei parecer uma pessoa do meu lado, e disse: não, é o 18. E meu filho me acordou: gostaria que o Senhor, se pudesse, me falar do meu sonho. Desde já eu agradeço. Amo todos vocês da família Pão da Vida e desejo a paz do Senhor para nós todos. Bom, como esse assunto é um assunto normal, é a Angélica, né, que escreveu, irmã Angélica de como é que é o nome, gente? Ela botou aqui Itaquacetuba. Bom, deixa eu ver aqui Deuteronômio 17 e 18, para mim ver aqui o que é que fala. 17: castigo por causa da idolatria. Consulta aos sacerdotes. Aqui está falando: se alguma causa for difícil demais em juízo, entre sangue e sangue, quer dizer, entre família, entre demanda e demanda, entre ferida e ferida, tornando-se motivo de controvérsia nas tuas portas, então te levantarás e subirás ao lugar que o Senhor teu Deus escolher. Ixi. Está mandando procurar o sacerdote, o juiz, que eles te darão a sentença. Eita Deus, que responsabilidade. E está falando do sacrifício de idolatria. Deixa eu ver o 18: a herança e os direitos dos sacerdotes e dos levitas. As abominações das nações são proibidas. Quando entrares na terra que o Senhor teu Deus te dá, não aprenderás a fazer conforme as abominações daqueles povos. Não se achará no meio de ti quem faça passar pelo fogo seu filho ou sua filha, nem adivinhador, nem prognosticador, nem agoureiro. Eu estou entendendo o seguinte: aqui está falando sobre a herança, para não botar na justiça quem é do seu sangue, a herança. E está falando que escute a voz dos sacerdotes, dos homens de Deus, das mulheres de Deus, e que não adore nada que não seja o que Deus manda, ao nome dele, só ele. Há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, que é Jesus Cristo. Aqui Deus está dando no 17 uma ordem para não colocar na justiça aquele que é do teu sangue, aquele que é da tua casa, que é da tua família, aquele que é próximo, um amigo, por exemplo. A Bíblia diz que tem amigo que é mais chegado do que um irmão. Quando a Bíblia fala amigo, muitas vezes está falando também de um irmão que é irmão de sangue, e outra hora irmão que não é de sangue, mas é como se fosse. A Bíblia diz que tem amigo que é mais chegado do que um irmão. Então a Bíblia está dizendo para não botar na justiça essa pessoa com quem você tem uma boa amizade, que resolva tudo em paz. E está dizendo que não adore nenhuma obra feita pelas mãos dos homens, mas somente a Deus. Espero que responda o seu sonho, em nome de Jesus, para você ter paz na alma, paz no coração, viu? Espero que tenha ajudado. Deixa eu ver aqui, mais um aqui só. Esse aqui eu vou responder interno aqui. Um abraço à irmã Helena Silva, Helena da Silva, lá no Canadá. Grande abraço, minha amada. É. Amado pastor, bom dia.
eu queria dizer para o senhor que eu amo muito esta obra. Meu nome é Estela, Maria Estela. E eu queria, pastor, pedir ao senhor uma explicação. Porque, pastor, eu tenho sido atormentada ao longo de muitos anos. Quando eu era criança, eu fui abusada. Com 8 anos de idade. E esse abuso durou 3 anos. Aos 11 anos, a pessoa que me abusava morreu num acidente. Pastor, minha alegria foi tão grande quando eu fiquei sabendo que essa pessoa tinha morrido. Para mim foi um grito de liberdade. Era uma pessoa da minha família. E no enterro dele, eu chorava muito. E as pessoas da família diziam: olhe como ela ama ele, olha como ela está chorando. Mas as minhas lágrimas não eram lágrimas sentindo a perda dele, mas sim agradecendo a Deus por ter tirado ele da minha vida. E eu cresci com esse trauma. Cresci com esse trauma e depois de alguns anos eu confessei isso para minha mãe, que contou para uma irmã dela, que espalhou para toda a família. Que aquele choro que eu sentia naquele dia, pastor, não era um choro lamentando a perda daquele meu tio, mas era um choro como um grito de liberdade. Meu choro era de alegria. Hoje eu estou com 32 anos. E até hoje, pastor, depois de ter 2 filhos maravilhosos que me amam muito, me encontro separado. O meu esposo diz para mim que eu sou fria como um cubo de gelo, como uma geladeira. Que eu sou uma mulher sem sentimento nenhum. Que casou-se comigo porque não sabia que eu era assim. E diz na minha cara que ele procura outros relacionamentos para se sentir homem, porque ao meu lado ele não sente. Ele diz que quando está comigo é como se fosse uma máquina. A mesma coisa de estar deitado com uma máquina. Você é assim. Ah, pastor, isso dói tanto na minha alma, no meu coração. Nós estamos separados. Mas mesmo assim, de vez em quando ele me procura, e eu acabo cedendo, mesmo sem vontade. Eu queria saber, meu pastor, até onde vai durar esse sofrimento meu? Eu escuto tanto o senhor, choro tanto. Quando o senhor está atendendo os conselhos, tem tantos conselhos que parecem comigo e eu choro. Às vezes choro demais, fico com os olhos inchados. Na abertura do culto no lar, eu não perco uma mensagem daquela. No dia que o senhor não faz o culto, eu fico aqui, meu Deus, eu vou procurar qualquer um para me assistir, um culto do lado do passado, qualquer um, porque eu preciso, é como se fosse um alimento para mim. Meus filhos são os amores da minha vida, pastor. Mas eu confesso que nunca tive prazer com homem, com meu marido, nunca tive. Eu queria saber, pastor, o senhor fala muito de raiz de amargura. Eu queria saber o que é raiz de amargura, pastor. E se é esta raiz de amargura que atrapalha a minha felicidade. Porque eu confesso ao senhor que eu fui congregar numa igreja e fiquei nessa igreja por alguns anos e tentando ser feliz, buscando ser feliz. Senti tanto a presença de Deus ali, também chorei tantas vezes, mas logo as lembranças do passado sufocavam a minha felicidade, a minha alegria, e tudo virava em lágrimas. E hoje eu estou tomando remédio para a depressão. Então, quando o senhor está orando e diz: Senhor, alcança aqueles que estão tristes e desesperançados, eu digo: é Deus, me alcance, me liberte. Pastor, me ajude. O senhor sabe qual é a minha maior vontade? Era de ir aonde o senhor está e pedir ao senhor que tirasse pelo menos 2 horas para me ouvir. O senhor e a pastora Jossanete. Eu queria chorar na sua presença, contar a minha história e ouvir o senhor me aconselhar.
naquele dia que o senhor contou, pastor, a história daquela mulher lá em São Luís do Maranhão, que quase morreu nas mãos daquele homem maldito. Eu disse para mim mesmo como eu queria ser essa mulher que teve a oportunidade de conversar com o pastor tanto tempo. Pastor, me aconselhe. Quando é que eu vou ser feliz? Porque eu confesso ao Senhor, se não fossem meus filhos e Deus, eu já tinha tirado a minha vida. Porque eu não tenho alegria de viver. Ela diz aqui o nome dela, um abraço da sua irmã, a sua ovelhinha. Minha amada irmã, você encontrar comigo será um prazer, né? Às vezes eu encontro ovelhinhas que dizem: eu quero falar da minha vida, o senhor pode me ouvir? Eu digo: posso. Eu tenho paciência para ouvir, posso ouvir, posso. Às vezes escuto uma hora, duas, às vezes a pessoa chora, desabafa. Encontrar o pastor Chico é algo bom, porque sou um homem de Deus, mas quando você vem encontrar o pastor Chico, você vem em busca de Jesus Cristo, porque Ele é com quem nós temos que ter um encontro mesmo, todo dia. Todo dia. Todo dia. Aqui você fez uma pergunta aqui: será que eu nunca vou ser feliz? Vai. Em nome de Jesus, vai ser sim, minha amada. Eu profetizo que Deus vai tirar isso da sua cabeça. E o Senhor vai tirar isso do seu coração. Que Deus vai tirar essa raiz de amargura. Raiz de amargura, você está perguntando o que é a raiz de amargura, pastor? Raiz de amargura é quando a gente guarda algo dentro da gente que não consegue tirar. Raiz está onde? Está aprofundada na terra, né? Está aprofundada na terra. Você vê uma árvore, mas não vê as raízes dela. Você não sabe se são longas, se são profundas, se são rasas, se são curtas. Então, só quem conhece as raízes dos traumas, dos medos que nós passamos na vida é Deus. Só Deus, só Deus sabe, só Deus. Só Deus, por isso que Ele diz: eu sou o que esquadrinha os corações. Eu sou o que compreende os pensamentos. Então, raiz de amargura é algo que está no profundo de cada um de nós. Tem muita gente que sorri, alegre, mas o sorriso é amarelado, sem graça, porque na mesma hora que vem o sorriso, vem as lembranças de um passado de sofrimento, de dores, de mágoas. É assim? É. Mas eu queria dizer para você que a melhor coisa que você faz é se aproximar mais e mais de Jesus Cristo. Olha a história da Bíblia, as pessoas que estavam vivendo momentos de dores foram até Jesus e foram libertas. A mulher do fluxo de sangue, Maria Madalena, a viúva de Naim, a mulher de Jairo, quando Jesus chegou na casa dela, a filha dela ressuscitou. Então o nosso Deus, Ele não se agrada que o nosso coração esteja fechado ao ponto de Deus não ter, não é que Deus não tenha acesso, é Deus não ter permissão para entrar. Ele disse: eu estou no coração e bato a porta, estou aqui na porta, ó, batendo, abra. Então abra o seu coração e ore dizendo: Senhor, tira de mim essa dor, Pai. Afasta de mim, Pai, esse sofrimento. Tira de mim, Pai, eu não posso viver assim, eu quero ser feliz. E quando você disse aqui que nunca sentiu prazer com um homem, é que o seu trauma foi muito violento. Você é uma criancinha de 8 anos, passar por essa experiência. E o pior, a experiência que você passou mais dolorida é porque era uma pessoa, um tio seu, não sei se irmão de sua mãe ou de seu pai, mas era alguém que tinha a missão de te proteger. Meu Deus, alguém que tinha a missão de guardar você, de guardar a sua inocência, de proteger, sabe, a sua infância, e fez isso com você. Olha que coisa terrível. Mas eu estou aqui para dizer a você que a palavra de Deus diz que Deus nos liberta. Liberta dessas lembranças, liberta dessa dor, desse trauma. Meu Deus, quantas pessoas nos acompanham que passaram por situações semelhantes. Situações tristes. Terríveis.
filhas abusadas pelo pai, netas abusadas pelos avós. Meu Deus, que coisa triste. Mas minha amada, o Senhor Jesus, ele tem a solução para essa dor. Ele tem o bálsamo para refrigerar sua alma, o seu coração. Deixa Deus fazer a obra na sua vida. Diga: Deus, tira de dentro de mim essa dor que me corrói. Deus, esse trauma que me mata a cada dia, porque eu imagino quanto você já sofreu ao longo desse tempo. Todas as vezes que você vai ter um relacionamento com seu marido, é um momento de desprazer, um momento de dor, de sofrimento, de lembranças amargas. Peça a Deus para tirar isso do seu coração. Peça a Deus para te libertar. Peça a Deus para que você dê um grito de liberdade e se liberte em Cristo Jesus. Se o Filho de Deus vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Tá, minha amada? E eu vou estar orando por você. Estou com o seu nome aqui. Vou estar orando pela sua vida, pedindo a Deus pela sua vida. É muito sofrida a sua situação. Deixa eu trazer aqui o testemunho do ato profético, ali da irmã Denise Martins, da Bahia. Vamos ouvir o testemunho do ato profético. Segunda-feira eu mandei mensagem e eu relatei um problema, pedi oração, né? Porque eu estava com uma situação meio que complicada. Eu saí do trabalho e dei entrada no seguro-desemprego e deu um problema, né? E aí eu teria que ir na cidade de Barreiras, que fica daqui a 200 km. Eu tô com um bebê novo, pequeno, nos braços. E aparentemente não era uma coisa simples, né? Porque foi coisa de estado e ainda me falaram que eu teria que entrar com uma ação. Só que a gente sabe que ação contra o estado é complicado. E aí, quando foi ontem no ato profético, no Poção de Jacó, eu coloquei essa causa. E eu com fé ali, orando, e eu vendo o pastor Chico fazendo aquele clamor, eu falei: Senhor, eu creio pela minha fé. Talvez, se não for pela minha fé, pela fé do pastor Chico Chaga, eu vou receber a minha bênção. Irmão, sem mentira nenhuma. Glória a Deus. Terminei de fazer a oração e eu tinha... Todos os dias eu olhava lá, entrava na carteira de trabalho digital e estava lá indeferido o tempo todo. Quando foi ontem, depois da oração, eu falei: agora eu vou entrar e eu vou receber o meu milagre. Após, foi dito e feito. Glória. Graças ao Senhor. Eu não precisei ir no Ministério do Trabalho. Meu Deus. Só pedi um rapaz aqui que é amigo meu para entrar em contato, que ele falou assim: ó, talvez eu não vou conseguir resolver isso aqui, porque sua situação é grave. E ontem, para a honra e a glória do Senhor, vai ser liberado a partir do dia 2 de fevereiro o meu seguro-desemprego. Então, é um testemunho de fé, né, que Deus operou milagres. E através ali também do Poço de Jacó. Eu creio nisso, viu? Eu agradeço muito a Deus pela vida de vocês. E que Deus continue usando o pessoal da Pão da Vida, o pastor, a pastora, todos vocês, tá? Vocês são bênção em nossas vidas e eu só tenho que agradecer. Muito obrigada por ouvir esse testemunho e que Deus os abençoe. Querida irmã Denise Martins, Deus continue abençoando, mulher de fé. Eita, Jesus, você viu aí o ato profético? Foi imediato, não foi? Imagina a quantidade de testemunho que não chega aqui. Sexta-feira que vem, ato profético, que dia vai ser? Deixa eu ver. Hoje é 3, sexta-feira que vem é 9. A gente não fez ontem porque faleceu o irmão Sabino e teve que ser velado na igreja. Muita gente foi, mas quando chegou lá, não teve, né? Vamos trazer mais um testemunho. Dessa vez da irmã Sueleide, de Pernambuco. Oh, meu Deus, como eu queria que fosse a Sueleide. Aquela, Jesus, que o Senhor levou. Adriana Karina, boa tarde. Aqui é a irmã Sueleide, de Custódia, Pernambuco. Sueleide Rodrigues de Moraes Viegas, sua irmã de Sileide Rodrigues de Moraes. Essa foto aí é a dela. Então eu quero dar meu testemunho, dizer que foi um milagre de Deus que aconteceu na vida dela, porque ela teve um AVC hemorrágico,
foi cirurgiada, né? E ela está bem, falando, andando. Todos os membros dela estão perfeitos, graças a Deus. Então, eu só tenho que agradecer a Deus por tudo, por esse milagre que aconteceu. Por esse milagre, né? Agradecer a vocês, a todos vocês da Pão da Vida, né? Que oraram por ela, por mim, que continuaram orando após a cirurgia. E ainda peço que continuem em oração, porque ela ainda está, né, precisando, né? Ela hoje está fazendo 8 dias que ela foi cirurgiada. Hoje ela está recebendo alta, recebeu alta agora. E eu só tenho que agradecer, né? Por se você puder colocar esse testemunho no culto do lar, pode colocar, porque com certeza foi um milagre de Deus. Glória a Deus. Porque umas 3 semanas atrás do acontecido, eu não estava conseguindo dormir à noite, eu sempre estava orando direto, acordava, não conseguia dormir. Tinha dia que eu ia 3, 4 horas da manhã, eu estava sem dormir. Então, eu me permanecia em oração, falando com Deus, orando, ouvindo louvores e pedindo, né, pela minha família, para livramentos, né? Então, eu tenho certeza que foi um livramento muito grande que Deus fez. É um milagre de Deus, ela está viva e contando a história, né? Falando tudo. Então, eu só tenho que agradecer. Agradecer por esse ministério que eu conheci em 2018. E sempre acompanho esse ministério. Eu congrego na Betel, mas eu amo a Pão da Vida. Eu tenho um amor muito grande por esse ministério. Eu não sei fazer as coisas sem antes não ouvir a palavra do culto do lar, o Poção de Jacó, todas as mensagens da Pão da Vida. Eu gosto de ouvir, eu gosto de assistir o culto do domingo, tudo. Então, assim, é uma bênção na minha vida esse ministério, como eu sei que é bênção na vida de muitas pessoas. Esse ministério, né, é um ministério abençoado por Deus, que Deus cuida de cada um. Vocês são bênção, o pastor Chico Chagas, a pastora Angela Berti, Gabriel Bartley, são pessoas, né, são pastores de palavras de fé. Quanto Amém. Outros pastores também, que eu tenho ouvido muita palavra, né? Então, assim, eu, o pastor Henrique Jorge também dá uma palavra muito, né, edificante, edifica a igreja e as pessoas. Hoje acabei de ouvir o culto do lar e pedi também palavra para me confortar, que eu estou com minha pressão subindo e descendo, oscilando bastante. E eu recebi a palavra, 2 palavras eu recebi, o Salmo 73, 26, também como no final do culto aí, as palavras que o pastor falou foi para mim, para me fortalecer, porque eu precisava muito dessa palavra. Com certeza eu já vou estar bem melhor. E eu amo a Pão da Vida e qualquer dia eu tenho fé em Deus que eu vou aí, porque eu gosto muito de vocês, né, da pastora Jossanete, de todos os pastores da igreja, dessa obra maravilhosa que Deus colocou, né? É uma bênção na vida de muitos, né? Vocês fazem muito pela população, pelas pessoas, e isso é maravilhoso. Vocês têm um carinho, um amor que a gente, eu não sei explicar, que eu sinto. Aleluia. Que são coisas que vêm de dentro, que vêm de Deus. Vocês são palavras usadas, vocês são pessoas usadas por Deus. Então, muito obrigada por tudo. E eu peço que continue orando por ela, para que a recuperação dela seja cada vez melhor. E por mim também, porque eu ando muito ansiosa, com ansiedade muito grande, a pressão oscilando bastante, mas eu creio nesse Deus, né, no Deus de Abraão, de Jacó, né, de Isaac, que é um Deus poderoso, um Deus que não falha, que está sempre presente em nossas vidas e que a gente jamais deve abandonar e desistir do que a gente tem, porque nós temos um Deus que nos ama. Amém? Amém. Fica com Deus. Amém, Sueleide. Deus abençoe, minha amada. Deus lhe abençoe, Deus lhe cubra de bênção, de graças e de felicidades, viu? Vou trazer um louvor agora e logo depois nós vamos
trazer mais um conselho amigo aqui. Eu queria falar um pouquinho sobre a casa do pai. Olha como está a casa do pai. Queria aqui só parar aqui para vocês verem aqui esses terrenos de lado. Tá vendo? Vocês estão vendo aqui do lado esquerdo, olha, umas casas. Nós compramos esses terrenos aqui, com três casas aqui, e esses terrenos no fundo aqui que estão limpos. É tudo da casa do pai. Pastor, para que isso aí? Isso aí é para a gente construir a ala feminina da casa do pai, que já começou. Depois eu vou filmar lá. A máquina já cavou o alicerce, já está construindo. Eu preciso de ajuda, irmãos. Eu estou aqui pedindo, mas é também dando uma oportunidade de você ser abençoado. A casa do pai, para quem está assistindo e não conhece, está vendo esses terrenos no fundo aí? Ó, tudo aí é da casa do pai. É aí que nós vamos construir o abrigo de idosos, de moradores de rua idosos. Vamos construir por trás desses aposentos, vamos construir. Aí está vendo? Aí por trás estão essas casas. Vamos construir a ala feminina, uma creche para crianças. E aí são a construção dos canteiros, onde vai se plantar frutas, repolho, tomate, né? E eu preciso da ajuda de vocês, porque nós estamos com a obra também na Fazenda do Pai. Fazenda do Pai também está em construção. O muro lá está sendo concluído para a gente começar a obra. Está aí, ó, a Fazenda do Pai. Aí já é a fazenda que vocês estão vendo aí, já é a fazenda. Então essa igreja é uma igreja que tem uma obra muito grande. Aí dessa fazenda, meu irmão, sai diariamente leite para a mesa das crianças pobres. Nós não vendemos um litro sequer. É tudo doado para as crianças. Está vendo? Fazenda do Pai. Igreja Pão da Vida. E aí está sendo construído também um centro de reabilitação para drogados. Essa fazenda é enorme, ela tem 50 hectares. Dá para plantar muito. Nós vamos cavar mais um poço, ela já tem um poço, vamos cavar outro para poder ter mais água, para poder plantar, colher, para ajudar a própria casa do pai. Então quero pedir a vocês para mandar seus dízimos, suas ofertas para a gente. Por favor, nos ajude. As moderadoras, coloquem aí as contas. Abaixo dos vídeos estão as contas que você pode ofertar para ajudar. Tudo nesta obra é direcionado pelo coração de Deus, pelo amor de Deus. Então quero pedir a vocês para ajudar esta obra. Esta obra que vai restaurar tantas vidas, que vai trazer tantas vidas para o caminho do Senhor Jesus. Se você quer ajudar uma obra que tem compromisso com Deus, então não perca a oportunidade. Traga o seu dízimo para cá. Às vezes você está numa igreja, irmão, que não faz nada. Não dá nada a ninguém. Ninguém vê essa igreja se movimentar. Ninguém vê essa igreja ajudar as famílias carentes. Ninguém vê fazer nada. Então manda o seu dízimo para a gente. Você pode doar seu dízimo onde você quiser. No capítulo 16 de 1 Coríntios, Paulo manda levar os dízimos para as igrejas de Jerusalém. Você pode doar onde você quiser seu dízimo. Mande a sua oferta, faça o seu voto, o seu propósito para você ver. Você está vendo aqui os testemunhos das irmãs dizendo que fazem votos com a casa do pai e recebem. Por quê? Porque é uma obra santa, porque é uma obra que está no coração de Deus. Deus tem um segredo tão grande com esta casa do pai, porque Deus sabe que esta casa do pai está sendo construída para amparar famílias pobres, famílias carentes, famílias que têm um parente nas drogas, mas não tem como atender eles. Por quê? Porque não tem dinheiro para pagar as clínicas. E nós vamos estar atendendo essas pessoas com muito amor no coração. Então traga o seu dízimo, a sua oferta, traga para a gente. Nos ajude a fazer a obra de Deus. Nos ajude a fazer aquilo que Deus quer que seja feito com seus filhos que estão conosco aqui. Tá bom? Vamos trazer o hino da pastora Márcia Morgana, Notícias do Céu. Logo depois tem mais conselho e testemunho aqui no Culto do Lar. Vamos ouvir.
Batista e Gabriel, com notícias do céu. Um anjo a falar, dizendo Vida, a rádio do povo de Deus. Eita glória! Agora são 12 horas mais 5 minutinhos. Vamos avançar, temos coisa ainda para mostrar pro povo de Deus. Sábado, dia 3 de fevereiro de 2024, que sábado lindo, hein? Amanhã tem o culto de Santa Ceia, meus irmãos. Pastor, como é que eu faço para cear? Eu moro aqui longe, tem problema, você ceia pela TV, pelo celular, pelo notebook, pelo computador, pelo aplicativo. Você prepara aí na sua casa o seu vinho ou o suco de uva, seu pedacinho de pão. E na hora que o pastor Chico estiver celebrando, vai dar a palavra da Santa Ceia, você escuta. E na hora que o pastor disser, ceiamos irmãos, pronto, você pega o seu pãozinho, toma sua santa ceia e faz dessa maneira a vontade de Deus. Jesus Cristo disse, aquele que não comer do meu corpo e não beber do meu sangue não tem parte comigo e eu não ressuscitarei no último dia. Então o negócio é sério, tem que cear. Então amanhã domingo, 7 horas da noite, no canal Igreja Pão da Vida Mossoró, moderadores, coloque aí o canal para os irmãos se inscrever. Se inscreva no canal da Igreja Pão da Vida, é tão bom, meus irmãos, essa igreja. Tem pocinho de Jacó todo dia, olha,
nós estamos com essa campanha aqui, olha. A campanha debaixo da poderosa mão de Deus. Quem dirige o Pocinho de Jacó é eu e a pastora Jossanete, minha pretinha, minha linda. De meio-dia, todo dia nós estamos lá na igreja, de segunda a sexta-feira, com a campanha debaixo da poderosa mão de Deus, pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Moderadoras, coloque aí o canal para os irmãos, o link para os irmãos se inscrever no canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Amém, meus amados? Amém, queridos? Nós vamos agora trazer mais um conselho para a gente direcionar uma palavra de Deus. Vamos ouvir esse pedido de conselho, queridos. Pai do Senhor, pastor Chico Chagas, a Pai, minha mãe. Da Pão da Vida. Pastor, eu queria pedir um direcionamento ao Senhor da parte de Deus. Oração também. Pastor, há muito tempo eu estou com uma luta. Eu nem sei mais se é luta, se é processo, eu não sei o que eu estou passando. Eu sei, pastor, que eu sinto-me muito distante do Senhor, muito longe dEle. E praticamente eu tô na igreja como uma desviada. Eu não saio no mundo fazendo o que não presta, porque eu não tenho desejo, não tenho vontade. Mas também eu sinto que a chama que eu tinha no meu coração apagou. Eu vejo as pessoas adorando ao Senhor. E me entristeço, não porque as pessoas estão adorando, mas porque eu não consigo mais. Passa muita coisa pela minha cabeça. Será que Deus me rejeitou? Será que Deus rejeitou a minha adoração? Passei uma luta grande, na qual vinham pensamentos contra o meu Senhor. Pensamentos de adorar. Aí vinha um palavrão na minha mente e eu, negócio de Deus. Ah, pastor, eu não tô mais aguentando. Eu sinto meu coração tão seco, tão duro. Eu ando tão estressada, eu ando tão explosiva, tão impaciente, eu não sei mais o que fazer. Meu coração parece que se fechou para as coisas do Senhor. Todos os dias, pastor, orava. Intercedia por tanta coisa, tantos ministérios. Inclusive a Pão da Vida era um dos ministérios que eu orava todo dia. Eu não tenho mais forças para orar, eu me ajoelho e vem tanta coisa na minha cabeça. Eu nunca pensei passar por isso, pastor. O Senhor fique à vontade para falar o meu nome aí, porque eu não me importo com isso, eu quero ser liberta. No fundo, eu tenho esperança ainda de que o Senhor chegue na minha vida e me transforme por inteiro. Tenho 5 anos que sou evangélica ainda, não consegui ler a Bíblia toda. Inclusive, até tentei. Me matriculei na escola teológica, mas eu não consegui.
não consegui. Eu olho assim para os meus filhos, pastor. E eu sei que eles precisam tanto de Deus, eles precisam tanto de uma mudança na vida espiritual. E eu não tenho mais força para orar para eles, eu não tenho mais força para profetizar. Em um momento eu louvo e é como se eu tivesse muito travada e coloco louvores na minha casa e quando desliga, parece que desligou em mim também. Eu não sei, eu não tô entendendo. Eu só queria que Deus falasse comigo, porque eu não estou mais aguentando. No meu trabalho, parece assim que eu uso é uma máscara. Tento disfarçar, aliás, eu tento disfarçar em todo canto. Mas só Deus sabe a dor e a amargura na minha alma que tá, pastor. Por favor, ora por mim, ora pela minha família. Minha família precisa de libertação. Eu tenho um filho de 18 anos, pastor, que ele passa o dia deitado na cama. A saúde mental dele é muito, muito extrema. Meu filho não tem força pra nada e eu não tenho mais força pra orar. Eu não tenho mais. Por favor, me ajuda, pastor. O senhor, a única pessoa que eu consegui abrir o meu coração dessa forma. Porque praticamente nem pra Deus eu não tô conseguindo. Peço oração e intercessão pela minha vida. Tem muito mais coisas que era pra eu falar, mas parece que fugiu. Por favor, me ajuda. Em nome de Jesus, obrigada. Amém. Querida irmã Karine, ela disse que eu posso falar o nome dela, então eu falo. Karine, estou falando para vocês também orarem por ela. Orarem por ela. Quando um irmão ou uma irmã está assim clamando, quero pedir a Adriana Karina, lá do call center, que depois me dê o telefone dessa irmã Karine, que eu quero ligar para ela, conversar com ela. Mas eu tenho uma palavra de Deus para a sua vida. Deixa eu explicar para vocês algo tremendo. Olha, presta atenção no que eu vou dizer. Se você parar um pouco aí o que você está fazendo e prestar atenção, essa palavra vai ajudar você. Nós temos hoje um grande inimigo que parece amigo. Qual é o pior inimigo que você pode ter? Qual é o pior? O pior de todos é aquele que parece que é amigo. É o inimigo que está na sua frente, que você tem como um amigo, mas ele é seu inimigo. Pastor, eu quero conhecer esse inimigo. Quer conhecer? Você quer? Bota aí eu. Bota assim, eu quero. Só, bota só eu. Eu. Só para mim ver quantas pessoas querem descobrir que inimigo é esse. Um inimigo terrível, que anda com você para todo canto que você vai. Ele não te abandona, nem você abandona ele. Quem é que sabe que inimigo é esse? Vai colocando aí, eu, pastor. Eu preciso saber quem é esse inimigo para mim. É um inimigo que você não pode viver sem ele. Hoje, na atualidade, você não pode viver sem ele, mas só que às vezes você está deixando ele dominar a sua vida. Vou mostrar ele para vocês. Vocês querem ver? Eu estou com um aqui bem pertinho de mim, está aqui ele. Ó. Depois eu vou ler a palavra, está aqui ele. Ó. Esse aqui é um inimigo terrível. Deixa eu mostrar para vocês um vídeo que o irmão Romero me mandou. É de um padre.
Mas não é porque é um padre que eu vou deixar de prestar atenção, não. Eu vou prestar atenção em tudo que for bom. Tudo que for bom eu quero aprender. Eu quero é aprender, Jesus. Se vem da tua parte, eu quero saber de quem é que vem, não. Eu quero. Se Deus fala comigo, cadê o vídeo? Está aqui. Preste atenção se não é verdade isso que esse padre está falando, porque o que eu digo a mesma coisa. Concordo com esse padre em tudo que ele vai falar aqui. Escute. Vocês sabem qual é a arma mais poderosa inventada pelos seres humanos? Não. Não é a bomba atômica. Preste atenção. A arma mais poderosa inventada pelo ser humano é esta aqui. Chama-se celular. Ele é muito mais poderoso. Ele é muito mais destrutivo. Por quê? Porque ele matou o telefone fixo. Ele matou a TV. Ele matou o computador. Ele matou o relógio. Olha quanta verdade. Ele matou a câmera fotográfica. Ele matou o rádio. Ele matou a lanterna. Ele matou o espelho. Ele matou o jornal. Matou as revistas. Matou os livros. Ele matou o videogame. Ele matou a carteira. Ele matou o calendário de mesa. Ele matou o cartão do banco. Meu Deus. E o pior do que tudo é que ele matou também muitos casamentos. Tá vendo? E junto matou muitas famílias. E aos poucos vai matar os nossos olhos, vai matar a nossa coluna cervical, vai matar a nossa saúde mental e vai acabar com a próxima geração. Se não vigiarmos, ele vai matar a nossa alma, tirando-nos o direito de vida eterna, tirando-nos o direito da glória nos céus. Ele ocupou o lugar do terreno cujo tesouro mais caro estava escondido. Ele tomou o lugar da pérola mais valiosa. Ele está tomando o lugar dos nossos pais, dos nossos filhos e do restante da nossa família, porque ficamos mais tempo com ele do que todos os outros membros da nossa casa. Ele está tomando o lugar de Deus. Quantas horas por dia você passa em oração? Quantas horas por dia você passa com ele na mão, olhando e mexendo? É fácil saber, ele mesmo te conta. Reclamamos de participar de uma missa dominical que dura aí uma hora e pouco. Mas não reclamamos das horas que ficamos aqui. Reclamamos de ler um trecho da Sagrada Escritura. Mas não reclamamos de tudo aquilo que chega por aqui, a gente lê e quer ler mais. Então, repensemos as nossas atitudes, repensemos as nossas escolhas, repensemos o nosso encontro com Deus, porque deve ser um encontro só da parte dele. Da nossa, não está sendo um encontro tão forte assim. Deixemos-nos encontrar. Prestemos mais atenção nos tesouros que estão à nossa volta. Sejamos capazes de corajosamente abrir mão daquilo que vale pouco para investir naquilo que vale mais. Que palavra, hein? Que palavra forte, real, verdadeira. Karine, eu tenho certeza absoluta, minha amada, que você é mais uma vítima do diabo usando o celular para também roubar a sua comunhão com Deus.
diabo é sagaz. Eu quero ler Mateus capítulo 6, a partir do versículo 19. A palavra de Deus nos diz assim: não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem, e onde os ladrões minam e roubam, mas ajunteis tesouro no céu, onde nem a traça nem a ferrugem consomem, e onde os ladrões não minam nem roubam. Porque onde estiver o teu tesouro, aí estará também o vosso coração. A candeia do corpo são os olhos. De sorte que se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Se, porém, os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se, portanto, a luz que em ti há são trevas, quão grandes serão tais trevas? Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar um e amar o outro, ou se dedicar a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e a mamom. Por isso vos digo, não andeis cuidadosos quanto à vossa vida, pelo que haveis de comer ou pelo que haveis de beber, nem quanto ao vosso corpo, pelo que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o mantimento e o corpo mais do que a vestimenta? Olhai para as aves do céu, as aves, os pássaros, que não semeiam nem cegam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? Qual de vós poderá, com todos os seus cuidados, acrescentar um côvado à sua estatura? Essa palavra é uma palavra tão forte que saiu da boca do Senhor Jesus Cristo, nos exortando para prestarmos atenção nas coisas, porque o celular, ele nos leva a vídeos imorais, a violência. O que mais se vê são vídeos de violência, é gente matando gente, é gente batendo em gente, é gente espancando gente. Meu Deus, é uma desgraça, é mulher pelada, é sexo, é tudo quanto não presta, é pornografia, é palavrão, é piadas imorais. Nada disso contribui para o crescimento espiritual, para o amadurecimento espiritual. E a pessoa que se alimenta disso, ela é como a formiga que pega o veneno. Tem um veneno que coloca do lado de fora e a formiga que leva para dentro de casa. É umas bolinhas. A formiga pega aquele veneno, ele tem uma casca parecendo comida de formiga. Ela pega, leva para dentro e mata ela e os seus filhotes. Você sabia disso? Após o celular é esse veneno. É esse veneno que os pais estão dando para os filhos. Os filhos também estão morrendo, mal criados, violentos. Pastor, e como fazer? Vigiar, ué. Tudo me é permitido, mas nem tudo me convém, diz a palavra de Deus. Então, Karine, o esfriamento espiritual pelo qual você está passando tem também a participação do celular. É uma das coisas. O celular, ele é tão terrível que ele desperta o desejo carnal. Uma pessoa que tem uma vida santa, de repente vê alguém pelado ali, chama a atenção dele e ele quer ver algo mais e termina se contaminando com aquilo ali. Uma piada imoral, manda para um amigo. Ah, vai, fulano é crente, mandou essa piada para mim. Mandou essa foto para mim, mandou esse vídeo para mim, não é crente não. E a lepra do pecado, ela torna a nossa alma insensível. Você sabe o que é a lepra? A lepra é a necrose da carne.
Uma carne necrosada, você pode queimar que ela não sente nada. Você encosta uma brasa numa pele cheia de lepra, a pessoa não vai sentir nada porque está morta. Então a pessoa, quando está morta, o Espírito Santo toca com seu fogo e ela não vai sentir nada. Por quê? Porque ela está morta espiritualmente. E como é que eu faço, pastor? Talvez você, carinho, esteja dizendo: pastor, então me diga, pelo amor de Deus, o que é que eu faço para me voltar a ter comunhão com Deus? Ó, raspar toda a lepra. Pedir a Jesus Cristo para tirar tudo, porque você está morrendo e seus filhos também. As mães hoje não querem mais ter trabalho com os filhos, não. Pega o celular e entrega, não quer nem saber o que ele está vendo. O comportamento da criança já não chama mais atenção. A criança está nervosa, a criança está brava, a criança está esquisita, está agindo de forma violenta, e ela nem se apercebe que o diabo está usando o celular para desvirtuar aquela criança e levá-la para um futuro de perdição. Eu conversei com a pastora da nossa igreja ontem, e ela me disse que tem uma irmã na igreja que achou ruim porque o filho dela sujou a igreja, saiu da salinha das crianças, sujou a igreja, e ela disse para a criança: não faça mais isso não, fique na salinha, porque saiu sujando a igreja de massinha. E ela achou ruim e não quis mais deixar a criança ir para a igreja. É exatamente por causa desse comportamento que muitas mães não querem deixar os pastores, as tias, educar seus filhos. A palavra de Deus diz: mostra a criança o caminho que deve andar, e quando ela crescer, não se desviará dele. Muitos não estão querendo deixar, e aí amanhã ou depois está visitando o filho aonde? Numa porta de delegacia, numa penitenciária, numa cadeia. Está chorando sobre o cadáver do filho, crivado de bala, e não sabe que lá atrás, quando Deus usava pessoas para educar essa criança, você não deixava. Hoje, tem uma classe de crente que o pastor não pode dizer nada. Se o pastor der uma disciplina, ele vai embora. Ele some, ainda sai acabando com o pastor, falando mal do pastor. Ele não aceita que o pastor corrija ele, e vai sofrer pelo mundo, e vai sofrer mesmo, porque não quer ficar debaixo de uma autoridade. Não tem respeito, não tem princípio de honra, não quer saber nada, e vai aprender como? Na borracha. A polícia batendo, prendendo, os presos batendo, prendendo. Vai para o inferno de uma penitenciária, porque a mãe não deixou ser corrigido, a mãe não deixou honrar a casa de Deus. Porque tem mãe que nem a casa de Deus ela deixa honrar. A criança faz o que quer na casa de Deus, suja, esperneia, provoca as outras crianças, bate dentro da igreja, a mãe deixa. Se o pastor falar, fica com raiva. Cuidado, mãe. Cuidado, que amanhã ou depois você pode estar chorando nas grades de uma cadeia, vendo seu filho preso, ou sobre o corpo dele crivado de balas, como eu já vi muitas vezes. Não queira proibir as pessoas de lhe ajudar a educar seu filho. Não queira. Não deixe seu filho passar vergonha a você em canto nenhum. Eduque seu filho. Se tiver que tirar dele alguma coisa para educar, tire. É melhor você tirar agora do que depois alguém tirar a vida dele. Tem mãe que sai com o menino para a rua morrendo de medo da reação do menino, da criança. Uma criança pequena, uma criança que não tem nem 5 anos, já está assustando o pai e a mãe, com medo. E o pai fala alguma coisa, embirra, grita, xinga no meio de todo mundo, não respeita. Outro dia eu estava no shopping aqui com a pastora Jossa Neto, fui comprar umas folhas lá para o escritório. Tinha um menino lá que tem uma coisa, ele não deu na mãe dele porque ela não falou. Se ela falasse, ele tinha metido a mão na cara dela. Eu falei: meu Deus, meu Deus. Então, no seu caso, não estou dizendo que é esse seu caso, carinho, mas estou dizendo assim: procure se aproximar de Deus.
Você viu a palavra que eu li em Mateus 6. Onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. Pastor, estou frio. Antigamente eu me aquecia até ouvindo o Senhor. E agora estou assim insensível. Você está insensível porque outra coisa está ocupando o espaço que era do Espírito Santo na sua vida. Pastor, como é que eu faço para me aquecer? Está aqui, a brasa viva. Bíblia, louvores, pregações, ouvir a palavra de Deus, clamar a Deus, dizer: Deus me ajude, Deus me ajude, Deus tenha misericórdia de mim, me ajude Deus, e Deus vai te ajudar para restaurar a sua fé, fazer você viver o primeiro amor novamente e colocar a sua família no lugar devido. Porque tem coisas que ninguém cura, só Deus cura. Uma criança com problema mental, só Deus cura. Uma criança com distúrbios emocionais, uma criança, meu Deus, que tem vários comportamentos, só Deus cura. Então, minha amada, querida irmã, atenda o conselho do pastor Chico e diga assim: pastor, eu vou mudar a partir de hoje. Vou mudar, pastor. A partir de hoje eu vou viver para Deus. Eu vou parar com esses videozinhos de kawaii, de TikTok, essas desgraças. Eu vou sair das redes sociais, porque tem muita mulher que vive nas redes sociais procurando namorado. Eu vou falar, porque é verdade. Irmã crente, viu? Crente. Procurando nas redes sociais namorado. Ela faz duas coisas. Ela procura profeta e procura namorado na rede social. Se disser assim: na igreja tal, daqui a 20 quilômetros vem um profeta pregar, ela vai a pé para poder encontrar aquele profeta. E tem uma coisa: quem anda a pé esse tempo todo, ou de carro, ou de moto, seja lá no que for, quem sai correndo atrás de ouvir a voz de Deus, pode ter certeza, o diabo vai falar no seu coração. Porque Deus, quando quer falar, ele fala com você onde quer. Onde você está? Deus falou com quem? Com Gideão aonde? No lagar, malhando trigo. Falou com Davi aonde? Lá no campo de Boás, pastoreando as ovelhas. Falou com Maria aonde? Foi atrás de Maria para dizer que ela ia ser a mãe de Jesus. Aonde? Na casa dela. Mas não tem gente que não pode saber de um profeta? E olha que hoje está cheio de falso profeta, cheio de caba mentiroso. O negócio está tão desmoralizado, irmãos, que tem gente pedindo que você mande um pix do valor da sua idade. Se você tem 30 anos, mande 30. Se tem 20, mande 20. Se tem 40, mande 40. Se tem 50. Meus amados. E tem gente que, olha, tem uma pessoa que faz isso, que ela tem não sei quantos milhões de seguidores, não sei quantos milhões de cegos. Cego. Será que uma pessoa não vê que um negócio desse é uma cegueira? Será que a pessoa não vê que essa árvore não tem frutos? Que os frutos desta árvore é podre? Podre! Fedendo a carniça. Aí aqueles que fazem a obra com retidão são tidos como quadrados, como bestas. Mas como é que um pastor vai aconselhar passando a mãozinha? Não, minha irmãzinha, não se preocupe. Pode fazer isso que dá tudo certo, viu? Pode fazer isso. Só que ele não diz: pode fazer que você vai para o inferno. Não, ele não diz não. Ele passa a mãozinha, ele agrada, porque ele não quer perder o dízimo, não quer perder a oferta, porque ele quer agradar, ele quer massagear o ego, mas ele mesmo sabe que está errado. Sabe que está errado. Sabe que Deus não aprova. Com Deus é sim, sim, não, não. Com Deus não tem meio termo, não tem meia conversa, não tem, meu irmão, não existe. Com Deus ou é ou não é. Ou você é ou você não é. Muitos dirão: Senhor, Senhor, e eu não os ouvirei, disse Jesus. Naquele dia, ele está falando no dia do julgamento final, no dia do trono branco, muitos dirão: Senhor, Senhor, eu não os ouvirei. Muitos dirão: em teu nome eu curei, eu preguei, eu profetizei. E Deus vai dizer: eu não te conheço.
não sei quem você é. Por que, que ele vai dizer isso? Porque nunca apareceu com ele, porque nunca teve as atitudes dele, porque nunca fez a vontade dele, não teve nada com ele. Então por isso ele vai dizendo, conheço não, não sei quem você é não. Então hoje está vivendo uma crise muito grande na vida das pessoas, especialmente por isso. Porque, irmãos, vamos analisar, o negócio não é fácil não. Não é fácil. Você sendo crente de verdade, vivendo na presença de Deus, fugindo da aparência do pecado, tentando se consagrar, pedindo perdão, clamando por misericórdia, já não está fácil. Imagine você indo na onda do diabo. Imagine você indo na onda do diabo. Quando, onde é que isso vai parar? Onde vai parar isso, meu Deus? Numa família desajustada, com tanta separação, com tanta coisa errada, as mulheres não querem mais ouvir a palavra de Deus, não. Elas querem ouvir a amiga. Olha, minha amiga, lá em casa, meu marido faz isso, faz aquilo, aquilo. Manda essa desgraça embora, mulher. Larga esse homem, procure outro. E tem delas que vai na onda mesmo, manda o marido arrumar as coisas embora, e o marido trabalhador sai de casa, arranja outra, depois ela fica sofrendo, e aquela que mandou ela embora não dá a ela um pão duro para ela comer com água. Ei, psiu, cuidado. Cuidado que quem anda na cabeça dos outros é piolho. Cuidado, viu? Escute a voz de Deus. Se norteie pela Bíblia Sagrada, pela palavra de Deus, porque Jesus Cristo disse: errais por não conhecer as Escrituras e o poder de Deus, Mateus 22, 29. No livro de Oséias, meu povo padece porque não conhece a Bíblia. Cuidado para não se guiar pela cabeça das cabeças de vento. Tem muita gente cabeça de vento aí. Tem gente que está nem aí, ó. Tem mulher que já vai casar dizendo: se não der certo, dá errado. Se não der certo, eu troco, arrumo outro. Como é que um casamento desse vai ser feliz? Me diga, pelo amor de Deus. Se esse casamento não tem uma consagração, não tem um pedido a Deus, não tem uma oração, não tem uma campanha pedindo a Deus que abençoe, como é que isso vai dar certo? É difícil, não é não? Mas o meu conselho para quem quer ter uma família sólida: caminhe com Jesus Cristo. Caminhe ao lado do Senhor Jesus. E Ele honrará a sua fé. Deus honrará a sua fé. Até porque não tem outra saída. Você conhece alguma outra? Se conhecer, me diga aí, porque eu não conheço não. Eu sou o caminho, sou a verdade, sou a vida, disse Jesus. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Jesus também disse em João 15:5: sem mim nada podeis fazer. Eu sei dizer que hoje em dia, meus irmãos, meus amados irmãos e irmãs, o povo está vivendo tomando comprimido tarja preta como nunca. Nunca se tomou tanto chá de camomila, suco de maracujá. Nunca se teve tanta angústia na alma, aquela perturbação, aquele aperto, aquele arroxo, aquela ansiedade, sabe? Como se algo, parece que o mundo vai acabar. Eu já encontrei gente dizendo: pastor, me socorre. Eu digo: quem te socorre é Deus, minha filha, pelo amor de Deus. Até eu preciso dele, vamos buscar ele. Pastor, estou tão angustiada. Pastor, é como se tudo fosse cair em cima de mim. É como se, olha, eu não consigo nem sair na rua. Eu olho para os cantos, parece que aquele mal do pânico, aquela ansiedade, aquele medo. Meu Deus, o que é falta de Jesus Cristo, é falta de Deus, é falta de palavra, é falta de acreditar no Deus que tudo pode, é falta disso. Será que ninguém está vendo, não, o que o diabo está fazendo? O Deus desse século é Satanás. O que é que ele está fazendo para destruir a vida das pessoas? Ninguém está vendo isso, não. Está todo mundo cego. Não está vendo o que ele está armando para separar os casais, para causar inimizade entre pai e filho, para fazer marido trair mulher, mulher trair marido, filho trair os pais, filho nas drogas, filho na prostituição, filho no adultério, filho em tudo que é ruim. É todo mundo se enchendo de tatuagem, é todo mundo se enchendo de piercing, é todo mundo mudando a sua aparência, é todo mundo não querendo ser natural, não querendo ser simples, não querendo ser cheio do Espírito. A
A nossa igreja em Mossoró recebeu muitos jovens. Nós temos mais de 120 jovens na mocidade da igreja. Vocês precisam ver o conflito desses jovens, como eles sofrem. Jovens que se automutilam, jovens que têm crise existencial, jovens que não sabem nem quem ele é. E a igreja vai tratando, vai mostrando, vai ensinando o caminho, vai tentando mostrar quem é Deus. Olha, se agarre com Deus. É Deus, é Deus, é Deus, é Deus. Não tem outro caminho. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. Jovens na igreja que vivia, hoje não vive mais, mas vivia se cortando. A mãe descobriu que cortava os pulsos, para a mãe não ver, começou a cortar dentro das pernas. Jovens numa crise existencial porque não sabe quem é. Eu não sei quem eu sou, não. Jovens que não conhecem a Bíblia, não conhecem a Deus e vivem tão carentes, tão sozinhos, porque a criatura, sem um criador, sabe o que é? Um saco vazio, jogado no meio da ventania, um barco à deriva no meio do mar revolto da vida. E não adianta. Não adianta essas pessoas se apegar a um falso evangelho, porque elas não vão conseguir sair do meio de toda essa crise seguindo um falso profeta, aprendendo que Deus é amor, tudo é válido. Não! Deus é amor, mas tudo não é válido, não. Deus tem conceitos, preceitos e princípios que tem que ser obedecido para andar com Ele. Deus te ama. Ele ama o pecador, mas Ele não ama o pecado. Ele abomina o pecado. Ai, meus amados, olha, eu confesso que tem dia que a minha alma se angustia, porque eu nunca vi. Eu estou com 63 anos e em julho agora, dia 14, eu faço 64 anos. Eu tenho 12 filhos, 14 netos. E às vezes eu fico olhando para o meu netinho como Davi, o Ben, marido da, filho da pastora Anja, meu netinho Samuel, filho do Johnny, os filhinhos da Carol, da Catinha, filha da Kelinha, que eu chamo de amor. Eu fico dizendo: Deus, o que será dessa geração se o Senhor não vier logo buscar a tua igreja? E eu digo: Maranata, olha aqui, Maranata, vem Jesus. Vem Jesus buscar a tua igreja, Pai. Vem buscar a tua igreja, porque a tua igreja sofre demais. Sofre demais. Frieza espiritual se combate com aquecimento espiritual. Está aqui o café. Pronto, já está frio. Já estou com quase 3 horas de programa. Já estou com 2 horas e 43 minutos. Já é 12h43. 2 horas e 43. Está aqui, o café que eu estou tomando está frio. Está uma delícia, que nesse café até frio é bom. Mas se eu quiser aquecer esse café, o que é que eu vou fazer? Hein, carinho? Se eu for aquecer. Não, eu quero esse café quente, eu vou ter que botar no fogo. Tem que acender uma chama para aquecer ele. E às vezes nem presta aquecido, café requentado, nem às vezes nem presta. Você tem que jogar fora e fazer outro. Eu estou querendo dizer que para você aquecer a sua vida espiritual, tem coisas que você tem que jogar fora e se lançar nos braços de Jesus para receber o fogo do Espírito Santo. Para receber o fogo do Espírito Santo, minha amada. Eu vou estar orando por você e queria muito falar com você pessoalmente. Eu fiquei preocupado com o jeito de você falar. Fiquei com dó de você. Fiquei. Eu queria conversar com você e orar com você. Vou pedir ao call center o seu telefone para me ligar para você. Viu, carinho? Muito bem, nós vamos orar. Pega o seu azeite. Neste sábado. Agora são 12h46. 12h40, quase 47, né? Virando para 12h47.
fizemos neste sábado 3 horas de culto. E é porque eu estou só. Se a pastora Ângela estivesse aqui, eu tinha feito, era 4 horas logo. A pastora Ângela está lá em Antônio Martins fazendo uma ação social, filmando para mostrar para vocês depois como prestação de contas. Por isso, meus amados, eu amo vocês. Eu amo minhas ovelhinhas. Eu me preocupo tanto com a vida espiritual. Com a vida espiritual, porque nós temos... Quantas vidas você tem? O pessoal não tem histórias antigas. O pessoal antigo, né? Fala assim, gato tem 7 vidas. Quer dizer que o gato é resistente, que ele tem 7 vidas. Por causa da velocidade, por causa dos pulos, que ele escapa, porque isso, que aquilo. Realmente o gato é um animal muito resistente. Então as pessoas costumam dizer, o gato tem 7 vidas. Quantas vidas você tem? São várias vidas numa só. Quer raciocinar comigo? Só pra... A gente vai pegar o azeite, vai pegando seu azeite aí, que daqui a pouco nós vamos orar. Presta atenção. Você tem a sua vida matrimonial, você com a pessoa com quem você é casado ou vive com ela, é a vida matrimonial. Essa vida matrimonial, ela é separada da sua vida de pai e de mãe. Por que que é separada? Apesar de estarem juntas, mas o amor que você sente pelo seu marido ou pela sua esposa é diferente do amor que você sente pelo seu filho ou pela sua filha, correto? Então, 2 amores diferentes, um amor paternal ou maternal, outro amor matrimonial. Aí já são uma vida. Aí os filhos, outra vida. Aí vem a sua vida financeira, dinheiro, já é outra vida. Sua vida financeira, dinheiro para bancar as despesas, para dar de comer a família, para tudo. Aí vem a outra vida. Qual é a outra vida? A vida dos relacionamentos. Quais são os relacionamentos? Com seu amigo, com sua amiga, com quem trabalha com você, com quem congrega com você na igreja. Aí vem sua vida profissional, no seu trabalho. Se você é chefe, é chefe. Se você é comandado, mas é outra vida lá. Aí vem a vida mais importante, a sua vida com Deus, chamada de vida espiritual. Essa, todas as outras podem estar bagunçadas, mas essa tem que estar em ordem, porque essa é que organiza tudo. Porque essa vida espiritual é que atrai a presença de Deus, e quando Deus chega, coloca tudo no seu devido lugar. Então, não deixe que a sua vida espiritual fique abalada, como está de Karine aqui, que falou com a gente. A vida espiritual precisa estar em ordem para a gente ter felicidade ao lado de Jesus Cristo. Amém, meus amados, minhas amadas irmãs. Vamos orar com o pastor e vamos orar pelas pessoas que estão passando por essa crise existencial. Porque, fala sério, tem hora que o bicho pega tanto, tem hora que é tanta dificuldade, é tanta luta, que a gente não sabe nem quem é. Quem? Peraí, eu sou quem? Tem hora que você está tão preocupado que você vê as pessoas e não lembra o nome delas. Até seu filho. Uma mãe que tem vários filhos, um pai que tem... Ei, menino, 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 homem... Ei, aí ele tem um filho chamado Pedro e esse aqui é Paulo. Ei, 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 Paulo. Não, pai, não é Paulo, não, meu nome é Pedro, pai. Você começa a confundir até o nome das pessoas, dada a dificuldade que você está tendo, que embaralha sua mente, é tanta coisa. Hoje nós somos bombardeados por milhões de informações que nos chegam numa velocidade terrível através dos mais diversos meios de comunicação. E se a gente não tiver preparado para entrar em sintonia aqui com Deus, meu irmão, vai tudo embora. Vai ou não vai? Vai. Vai tudo embora. Por quê, pastor? Porque você não para para se concentrar. Nós estamos na época da oração de flash. A Deus agradeço, Pai, por mais esse dia. Muito obrigado. Pronto, já terminou. As pessoas vão comer. Jesus, obrigado por esse alimento que você coloca em nossa mesa. Pronto, já terminou a oração. Vamos comer logo. É ligeiro, é cada um no celular comendo aqui. Pois é, rapaz. Pois é, desse jeito mesmo. O pai, meu filho, não sei o que. Sim, pai, o que foi que o senhor falou? Eita, aí o Flamengo fez o gol.
Sim, pai, pois é, diga aí, pai. Quer dizer, não tem mais tempo para nada, está todo mundo se enveredando por esse caminho de se entregar a essa tecnologia que é boa, não é ruim, o celular é uma bênção. Agora, se não souber usar, ele se transforma numa arma contra você e contra a sua família. Quantos casamentos já acabaram por causa de celular? Quantas mulheres não vivem em pé de guerra com o marido por causa de celular? Quantas mulheres não dizem, o que é que tem no seu celular que você não me dá a senha? Me diga, o que é que você me esconde? Quantas mulheres não, me dê seu celular aí para mim fazer uma ligação, marido, não, não posso não. Não pode por quê? Por que é que eu não posso pegar no seu celular? O que é que você tem, está me escondendo? Olha aí. Aí eu, para acabar com isso, meu celular, minha mulher bota o rostinho dela, já abre. Meu celular é um iPhone, ele tem a senha de 6 dígitos, é a mesma senha do dela. Meu rosto abre o dela, o dela abre o meu, nós não temos segredo, eu ligo com o dela, ela liga com o meu. Tem hora que ela fica com o dela, eu saio com o dela, ela fica com o meu, não tem problema. Ela me localiza onde eu estou, que o iPhone tem esse detalhe. Onde você estiver, a sua mulher sabe onde você está. O GPS mostra a rua, o endereço, tudo onde você está. Graças a Deus. Onde eu estou? Outro dia eu estava na casa da irmã Damiana e ela chegou lá. Você me achou, amor? Olha, eu vi isso pelo celular. Vamos orar? Vamos orar pelas famílias? Vamos fazer uma oração pelas famílias, meus irmãos. Porque eu aconselho muitas pessoas, sabe? E tem tanta gente... Tanta gente pedindo oração pela família, sabe? Tanta gente pedindo, pastor, ore pelo meu casamento. Tantas mulheres tristes. Mulheres que choram, porque a mulher, ela quer um bom casamento, né? Ela quer que o marido seja um homem bom. Que ela seja uma boa esposa. Você sabe o que é que o diabo quer? O diabo é um ladrão. Um ladrão de sorrisos. O diabo quer assim, olha. Você e seu marido desse jeito aí. Desse jeito. Na cama, com raiva um do outro. Marido com raiva, a mulher com raiva. Emburrado. Não se fala. Só briga. É assim que ele quer. A mulher com ciúme. O homem com ciúme. Os dois não se amam, não se tocam. Quando vão se tocar, não toque em mim não. Não toque em mim não. Eu não deito mais com você. Ele quer isso. Ele quer destruir o projeto de Deus, que é a sua família. A sua família é o projeto de Deus. E o objetivo dele é destruir a união de vocês. Quando o casal briga, o diabo está dando gargalhada porque alcançou o objetivo dele de fazer o casal brigar. Tudo que ele quer é isso. Deus uniu, a mulher foi unida por Deus, Deus fez Eva da costela de Adão, trouxe Eva e apresentou Adão. O diabo, desde lá do Éden, que ele afasta a mulher do homem. Esse é o projeto dele, é desmanchar o projeto de família de Deus. Lá do Éden, viu? Lá atrás, ele começou lá. Lá ele tirou os dois da presença de Deus, mas Jesus Cristo nasceu para pisar a cabeça da serpente, mas ele continua com a mesma estratégia para destruir seu casamento, para destruir sua vida. E a mulher que não entende isso faz cara feia para o marido, nega o seu corpo ao marido, o marido nega a mulher, fica os dois brigados, um para um lado, o outro para o outro, fazendo a vontade de quem? A vontade do cão.
Aí vem a depressão, vem a tristeza, vem a separação, vem o desajuste familiar, vem os filhos sofrendo, vem uma série de consequências, porque não há separação que não seja traumática. Toda separação tem dor, tem sofrimento. É isso aí. Recebe essa palavra. E não se entregue aos caprichos do diabo. Não se entregue. Rogue a Deus. Rogue a Deus que guarde você. Aleluia. Que guarde a sua família. Pegue seu azeite, Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Aqui está em minhas mãos. E nas mãos dos teus filhos e filhas. O azeite santo, óleo da unção. Símbolo do teu sangue e do teu Santo Espírito. Pai, nós damos graças por todos os milagres, todas as maravilhas que o Senhor tem feito. Obrigado, Jesus. Continua operando maravilhas em nossas vidas, meu Deus. Estende agora a tua mão santa e derrama o teu poder, a tua unção para curar, para repreender todo o mal, meu Deus. Que todas as vezes que esse azeite for usado, seja para a glória do teu santo e maravilhoso nome, meu Pai. A Deus eu peço em nome de Jesus. Abençoa, meu Deus, os nossos dizimistas, os nossos ofertantes, teus filhos e filhas, Senhor, que ajuda a tua obra com dízimos e ofertas. Atende os que têm votos e propósitos com esta igreja, com a casa do Pai. Multiplica na vida de todos que nos ajudam e abre as portas para abençoar quem deseja ajudar. E abençoa agora, meu Pai querido, meu Deus amado, esta oração. Porque tem vidas aí, meu Pai, esperando esta oração. Tem pessoas que passaram a noite gemendo de dor, tomando remédio para passar a dor. Mas Deus, o Senhor tem o poder de curar. E é o que eu peço, que o Senhor cure agora. Que o Senhor visite agora com cura. Aqui estão minhas mãos ungidas no azeite que Jesus já ungiu. Debaixo da tua palavra que diz em meu nome expulsarão os demônios. Tudo o que pedires em meu nome eu te darei. E imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados. Pai, aqui estão minhas mãos sobre a vida dos enfermos. Orando agora, Senhor, pedindo a cura de todos que estão ouvindo esta oração. Que sejam curados, alcançados pelo teu poder, pela tua misericórdia. Cura, Jesus. Cura, Senhor, de todos os males. Restaura a saúde, Pai. Liberta da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Liberta, Jesus, os corações aflitos, tristes e abatidos. Concede, Deus, a vitória em todas as áreas da vida. É o que eu te peço, Pai, que o Senhor abençoe financeiramente todos que estão aqui. Abençoa, Deus, aumenta as vendas, abre as portas de emprego, cria as oportunidades, dá estratégia para pagamento das dívidas. Abençoa teu povo, meu Pai, poderosamente, no nome santo, no nome maravilhoso do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, Igreja Santa, Igreja cheia de Jesus Cristo, Igreja maravilhosa. Queridos amados, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja com o povo de Deus hoje e sempre. Amém. Olha, um beijinho carinhoso nas nossas ovelhinhas, um abraço cheio do Espírito Santo, muito obrigado, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, mande para as pessoas que você ama o link deste canal, deste culto no lar. Um beijo muito carinhoso, muito obrigado. Nós ficamos juntos 3 horas, hein? Agora são 1:03, né? Obrigado.
Pense sempre e coloque no seu coração: tudo podemos naquele que nos fortalece. Não esqueça que de segunda a sexta-feira acontece a campanha debaixo da poderosa mão de Deus. Esteja conosco nesta campanha no Pocinho de Jacó, de meio-dia a 1:30 da tarde, todos os dias de segunda a sexta. Tá bom? Deus abençoe a sua vida. Beijo no seu coração. Obrigado às nossas moderadoras, moderadores. Obrigado a você que ofertou, que ajudou a obra de Deus. Deus abençoe, fique na paz, Deus multiplique. Obrigado. Espírito Santo.